Muito boa noite, guardiões. Vamos começar o primeiro episódio, a grande estreia de Pasión de las Pasiones, nosso Juego de Rol inspirado em las novelas latinas, nas telenovelas latinas. Eu sou Caio e eu vou conduzir esta sessão. E vamos então apresentar os outros jogadores. Logo aqui abaixo de mim, à direita, temos Peppa jogando com Pedro Paulo. Buenas noches, chicos. Que tal? Então, gente, eu tô jogando aqui com o Pedro Paulo Daniel Henrico Alcântara Filho, né? E ele é dono de uma grande empresa de cosméticos. E... Lembra o nome da empresa? Tem um certo interesse aqui em algumas... Também não lembro. Era a empresa Pasión. Era Pasión, isso é Produtos Pasión. Produtos Pasión, beleza. Era um Produtos Pasión. Olhos de amêndoa Pasión. Então. Né? Leite de rosas Pasión. Pois é. Ele tem um tapa-olho aí, é uma pessoa... Ele tem um tapa-olho aí, é uma pessoa um pouco misteriosa, teve alguns... Já teve um caso com a Maria Ametista. E tem um certo interesse em um item... Mariano Garcia, de Rosa Maria. Depois, nós temos... Ou como chamamos, El Condutor. El Condutor. Eu acho que tá com lag. Depois, nós temos... Herbert, El Bahamuto, jogando com a pobrecita Maria Ametista. El Bahamuto. Tô aqui com minha roupinha de maid. Espanando o pó, tirando pó no fundo da sala, sem ninguém ver. Pronto para as grandes fofocas. Sou a pobrecita Maria Ametista, coitadinha que acredita na virgizita, acredita na fidelidade de seu noivo, Mariano Garcia, mas nutre um amor impossível por El Jeff. Depois temos Danilo. Jeff é Pedro Paulo. Paulo. E coitadinha, vai sofrer muito na mão da El Beleza e da outra patroa. Ladonha. Ladonha. Algumas pessoas têm dois empregos, ela tem duas. Muito pior. Depois temos Danilo. Aquela diarista, na casa de todo mundo. Deixa eu contar uma coisa aqui. Depois nós temos Danilo jogando com El Caballero. Danilo? Não tá falando? Pode ir. Foi. Buenas noches. Sou conhecido como Danilo, pero en esta noche mi nombre será Arnaldo Augusto Adamante. Seré el caballero de sus sueños, el caballero de sus deseos. Sí, estoy a hablar con ustedes de las chicas. ¿Y por qué no? Chicos. Soy dueño del bar. Como é que eu me perdi aqui? Soy dueño del bar del caballo branco atropelado. Porque el jefe atropelou meu caballo branco magnífico. E hoje tenho apenas um caballo negro. Vingança. E agora espero para me vingar. Depois temos Marinês pegando com a beleza Rosa Maria. Me chamo Rosa Maria. Estou aqui para acabar o serviço que eu já comecei
matar essa velha desgraçada e roubar a minha herança. E de cabo eu tenho que me livrar ainda dessas pessoas que querem o meu condutor. Nunca vi gente querendo o motorista dos outros. Mas deixe, é nessa noite que eu sairei vencedora. E rica, que jamais fui. E para completar o quest, temos Mariana, rogando com a dona Maria Consuela e vários outros nomes. Olá, chicos. Eu sou Maria Consuela Hernández de la Silva Santos Salgueira Salgado e sou uma mulher muito rica. Eu tenho uma empregada em quem não confio muito e tenho também um condutor. El condutor. El mejor condutor de todo el México. Infelizmente, minha cunhada, o que, que você é minha mesmo, Marinesa? Minora, Rosa Maria, que traía meu pobrecito hijo com todos aqui no barrio, quer nuestro dinheiro. Que eu explorei muitos pobres para ter esse dinheiro. Muito honestamente, os explorei. Eu não vou dar um centavo a esta Rosa Maria. Para isso, eu conto com o auxílio de Hernando Augusto, a quem estou secretamente ensinando para que tome conta da minha empresa de cosméticos. Bem, vamos lá então começar o jogo. Depois da abertura da novela, né? Começa a mostrar, assim, um local muito bonito, cara. Um bar com bebidas variadas ao fundo, assim. Vários banquinhos bastante confortáveis, uma luz baixa, assim, que dá uma sensação de conforto no local. E o bar acabou de abrir. Tá aqui cuidando do bar, né? Nesse balcãozinho aqui do lado e tal. Uma bela mulher. Esta mulher é ninguém menos, ninguém mais que Valentina de las Dores. Que é uma barman. Uma barwoman, né? Uma garçonete. La camarera. E, tipo, entrando por uma porta nesse mesmo local, entra ninguém menos que Augusto, Arnaldo Augusto, que é o Danilo. E, tipo, você tá entrando aí no seu bar, essa mulher te olha assim, sabe? Ela suspira assim, Arnaldo Augusto, como estás? Estou bem, querida. E você? Estou muito melhor agora que você estar aqui. Vou pegar na mão dela. Dá um beijo, assim, daquele negócio galanteador. Ela dá um suspiro de leve, assim, oh! Sabe? Como estão as coisas? As coisas? Tudo bem por aqui? Sim, claro. Estão um pouquinho parado hoje. Não sei por quê. Pode ser a greve deles caminhoneiros. Está atrapalhando o comércio aqui. Muito provavelmente, só cheguei por causa de vingança. Diga-me, para onde vas hoje? Bom, se o movimento não for muito grande por aqui, penso em talvez visitar Maria Consuela. Ah, uma boa amiga. Ah, sim. Aquela velha, você está a dizer, certo? Ela uma fala senhora. Com certo desdém, assim, sabe? Uma senhora. Ah, sim. Se quiser fazer alguma coisa à noite, é só me dizer. Podemos dar uma volta à luz do ar? Podemos dar uma volta em seu cavalo negro? Muito bem. Veremos como será o movimento. Mas é uma ótima ideia. Bem, vejo você mais à noite. Até mais, Arnaldo Augusto. Até mais,
Até mais, Valentina. Até mais. Ela suspira assim quando você vai passando, sabe? E você vai passando pelo bar, trocando, tipo, colocando roupas, tava sem camisa até agora, sabe? Você entra no bar sem camisa, colocou a camisa por cima, tá saindo agora do bar. Você sai do bar, monta no seu cavalo, e você tá dando uma volta pela cidade, assim, empinando, assim. Enquanto isso... uma pequena igreja bem simples, assim, vazia por causa do horário, né? Agora seria uma coisa, digamos assim, uma quarta-feira à tarde, não tem ninguém. E ajoelhada num dos bancos da igreja está ninguém menos que a Maria Ametista. Você está aí, Maria Ametista, para falar com o padre, pois você está tentando casar com seu noivo prometido. Termino de fazer uma oração, ajoelho na frente da imagem da Virgizita, faço o sinal da cruz. Virgizita, arruda-me, Virgizita. Maria não entende. Eu tenho que me guardar. Eu sei que essa é a sua vontade, Virgizita. Aí faço o sinal da cruz e vou falar com o padre. A padre. Você, tipo, levanta até, o padre tá lá no altar, arrumando alguma coisa, colocando alguma coisa na mesa, sabe? É uma igreja muito bonita, sabe? Tipo, vários detalhes em ouro, vários cálices com faroladas a ouro, cruzes, é uma igreja muito bonita. E lá, perto do altar, assim, arrumando alguma coisa na mesa, você vê um velho conhecido seu, Nicolás Santiago, el padre. Bênção, padre. Ah, como estás, Maria Ametista? Como estás hoje? Estou bem, padre. Eu queria saber quando um conselho, padre, e para marcar um dia do meu casamento. Será que eu vou conseguir? Mas é claro que você consegue, Maria Ametista. Não está submetida? Aquele belo homem, Arnaldo Augusto, o dono do bar, aqui da esquina. Que? Não. Mas é claro que conseguirás caçar a Ametista. Não estás noivada com Arnaldo Augusto? Hã? Não. É o condutor. Não, é o condutor. É o condutor, eu tô confundindo as pessoas. O condutor é Mariano. Mariano Garcia. Augusto é como um irmão para mim. Ah, sim, estou confundindo. A idade, o vinho, sabe? O vinho da sacristia faz isso com as pessoas. Eu comecei a beber o sangue de Cristo pela manhã. Mas... então, estás noiva de Mariano, não estás? Sim, mas Mariano sempre sai, eu acho que ele tem algum segredo de mim, eu sei que ele é fiel, mas eu tô chorando, não tô rindo, mas eu sei que ele me ama, padre, é um amor sincero. Eu tenho que acreditar nele. Sim, pois acreditar é uma profissão de fé, querida ametista. Traga-o aqui até a igreja. Ele pode se confessar a mim. Assim ele pode tirar todos os pecados que possa ter. E será puro como você. Você faria isso por mim, Padre Santigano? Não sou eu que farei isso. Santigano era Santiago. Era aí. É Nosso Senhor. Agora já que irão fazer isso. Isso é apenas uma ligação com o poder maior que temos lá em cima. Trago até aqui, trago até mim.
Agora, eu tenho uma coisa a confessar, padre. Quer confessar? Quer que vamos ao confessionário? Sim. A gente foi, né? Só pra adiantar. Eu fui novamente até a mansão do senhor Pedro Paulo. Aquele hombre que trabalhavas antigamente, não é? Sim. Eu pensei que... eu ouvi falar que ele estava correndo perigo. Eu não sei o que fazer. Preciso falar com ele, mas eu tenho medo, padre. Que tens medo, ametista? Ele já fez coisas tão ruins. Eu não sei, mas mesmo assim eu sei que tem algo de bom no coração dele. Posso dizer que ninguém está perdido, ametista. Há uma segunda chance para todos os outros. Todas as pessoas podem ter uma segunda chance. Mas tome cuidado, ametista. Faça o cara em defesa. Ótimo, padre. Mas tome cuidado. Apesar de todo mundo poder se arrepender, algumas pessoas podem ter más intenções em seus corações. Cuidado. Ele pode atrapalhar seu casamento. Tome cuidado, ametista. Você acha, padre? Eu vou ouvir seu conselho. Mas eu vou dar um jeito de protegê-lo sem ter que conversar com ele diretamente. Faça o que seu coração mandar. A Virgicita estará com você como sempre esteve, ametista. Tem algo mais a confessar? Ou pode voltar a beber vinho? Cara, esse padre é melhor. Tudo bem, padre. Não vou. Fundo, gente, vamos desculpa. Oi? Tava vindo um barulho muito forte de fundo aqui, de repente. Eu acho que tinha alguma coisa, um barulho de... alguma coisa sendo aberta, eu acho. Beleza. Bem, padre te dá a bênção, né? Você levanta e volta lá pra igreja. Você sai da igreja, você vai pra onde? Você vai pra onde você trabalha? Onde você vai exatamente? Bom, eu imagino que eu vou trabalhar, né? Beleza. Tá bem cedinho agora e tal. Eu tô vendo o de fundo também. Oi? Com várias bolinhas de gude. Eu não tô vendo aqui, não. Às vezes pode ser que você tá mexendo o fone. Pode ser alguma coisinha ou assim. Ou o fio do coisa. Ah, é porque eu tô andando, deslizando com a cadeira. Ah, pode ser. Beleza. Quarta cena, a igreja desaparece. Eles estão numa gigantesca, uma enorme, assim, empresa, sabe? Tipo, isso daqui é só a entrada dela. É um lugar absolutamente grande, assim, tem pouco de tudo aí. Tipo, é enorme, assim, é uma grande empresa de cosméticos, sabe? Então tem algumas amostras aqui do lado, o local tudo branco iluminado, com os detalhes em madeira, flores, recepcionistas. E entrando, né, usando um roupa impecável e um tapa-olho, está o personagem do Peppa, o Pedro Paulo. E atrás de você vem um dos seus assessores mais confiáveis, que é também um dos seus capangas, que é ninguém menos que Manuel Antônio. Ele vem seguindo você, tipo, como um rabo segue um cachorro, sabe? Quando você vai, ele vai atrás, tentando atender todas as suas necessidades. Você entra na empresa, os funcionários meio que, tipo, te cumprimentam, assim, sabe? Você vê um certo terror nos olhos deles quando você passa, sabe? Eles cumprimentam, assim. Senhor Pedro Paulo, meio que abaixando o rosto, assim. Tem muita gente aí. Você percebe que tem uma funcionária nova, recém-contratada. Provavelmente nunca te encontrou antes na empresa. Você não lembra do rosto dela. Não que você se lembre do rosto da maioria dos funcionários. Assim que você entra, ela olha pra você assim, e você percebe que ela está olhando o tapa-olho
com um certo... aquele espanto natural de ver uma coisa diferente que ela não tá acostumada, sabe? Ela olha assim, põe uma na boca, assim. É, pois não? Não é nada, não é nada, senhor. É, não é nada, não é nada. O Manuel já chega nela assim. Ela está ofendendo, senhor Pedro. Quer que eu dê um jeito nela? De forma alguma. Eu tenho certeza que ela é novata por aqui, não? Não sei, não lembro das funcionárias. Eu lembro? Não, você é nova aqui? Pra ela. Sim, eu comecei ano passada. Eu nunca vi o senhor antes, senhor Pedro. Apenas disseram que era um homem charmoso, mas não mencionaram. Ela aponta pro seu tapa-olho, assim, sabe? Uhum. Bem, e o que você faz aqui, exatamente? Eu trabalho com atendimento ao cliente. Fico no telefone, ligando para as pessoas, atendendo as pessoas que ligam aqui. Bem, nós tivemos algumas reclamações. Você acha que pode dar um jeitinho nisso para mim hoje até mais à noite? Mas é claro. O que o senhor precisa fazer exatamente? É só dizer. Fique ligado nos telefones, anote tudo e me entregue um relatório amanhã de manhã. Mas é claro. Falei tudo, senhor. Pode deixar. Tudo bem. Volto ao trabalho. Beleza. E vocês vão andando para a empresa, mostra aqueles close de parte da empresa, sabe? Aquelas máquinas operando e tal. E você chega no seu escritório. É uma grande mesa negra de madeira, uma cadeira aquela presencial, um notebook do lado, um vasinho de flor assim no canto, umas flores assim rosas, basicamente. E assim que você entra, o Manuel Antônio senta na cadeira e fala: chefe, temos problema. Diga. Aquele maldito Alejandro está nos causando problema novamente. Me lembre quem é ele. Alejandro, o policial. Aquele que anda investigando os nossos negócios aqui. Ouvi dizer que eles estavam andando no escritório ontem à noite. Bem, junte seus companheiros. Ache algum podre dele. Ninguém tem a ficha limpa nessa cidade. Irei tentar. Você vai fazer um movimento, Peppa? Vou. Beleza. Então, bora, vamos pro primeiro movimento. Yay! Vamos dar pra rolar. Eu vou pedir pra vocês, como fala? Habilitarem os dados 3D, todo mundo habilita, por favor, lá. Tael também, senão não aparece no stream. Aí, você clica no seu token e você vai usar a ação Thugs. Aí vão te fazer perguntas. Aí, tipo, vê as perguntas para quais são. Pergunta pra gente, a gente responde se você está valendo ou não. Você responde sim ou não. Beleza. Meus capangas estão em bom estado de saúde? Sim, com certeza. É uma missão fácil? Acho que é. É, eu também acho que é. Então as duas são sim. Sim. Uhum. Isso quer dizer que eu rolo dois dados, é isso? Não, clica no seu token. Deve ter uma... Como fala? Deve ter um botão Thugs lá em cima. Ah, com Thugs? Beleza. Isso. Ah, tá. Beleza. Sim. Eu tô tomando controle dessa situação? Acho que tô, né? Uhum. Rolei. Beleza, você conseguiu um 12. Então você conseguiu o 10 mais ali. Então, os capangas aparecem e vão lá fazer uma coisa com o seu target, né? O policial. Como você conseguiu 10 ou mais, você pode escolher duas opções. O target escolher duas opções, o policial. Então, vou clicar aqui em options, certo? Sim. Então, ele vai escolher dois dessas coisas aqui. No caso, como NPC, sou eu que escolho. Então, os capangas vão atrás de podres do policial e coisas assim e tal. E descobrem que duas coisas sobre ele, né? Sua equipe consegue o que eles estão buscando, então eles encontram podres do policial. O policial, basicamente... Vamos ver o que a gente vai falar sobre o policial. Cara, vamos dizer que ele mantém algumas das drogas que ele apreende. Perfeito. Ele está envolvido com o tráfico de drogas também. Pode ser por isso que ele está interessado em vocês. Afinal de contas, ele está... Você também trabalha com isso, querendo ou não. Então ele está tentando, talvez, não exatamente te entregar para a polícia, ou não te acabar com a sua operação. Mas conseguir um sócio, talvez. Alguma coisa assim. E sua equipe de pessoas, tipo, falam com ele
tipo, ameaçam ele bastante. E, tipo, basicamente dizem pra ele que se ele tentar pisar fora da linha, eles vão dar um jeito nele. Mostram pra eles, tipo, onde está a lealdade dele. Então, atualmente, você tem um policial sob seu comando. Beleza. Tem um leverage com ele. Então, o policial agora está sob seu comando. Então, mostra uma cena, assim, mostrando o Manuel Antônio, seu capanga, conversando com um policial, que é o Alejandro Passion. E mostra eles revistando o policial, abrindo o carro dele, encontrando um pacote de cocaína e tal. O policial acha que ficando nervoso, eles vão conversando e fala: olha aqui, Alejandro, se meter com Pedro Paulo, denunciamos você. Fique pianinho, agora você trabalha pra nós. Beleza. Bem, você tá aí no seu escritório, trabalhando e tal. Sabe, uma ligação. Do seu capanga, fazendo: tudo certo, chefe. Agora temos mais alguém trabalhando pra nós. Alguém na polícia. Pode ser interessante isso. Isso é bom. Isso é bom. Muito obrigado. E quais são os seus planos para hoje, Pedro Paulo? Eu vou ter certeza que tá todo mundo fazendo bem o seu trabalho aqui. E mais tarde eu vou dar uma passada num novo bar aí que eu ouvi falar. Um tal de cavalo branco atropelado. Beleza. Enquanto isso, num hospital, mostra assim a visão de fora, sabe? Do hospital e tal, tipo, mostrando as pessoas entrando e saindo, ambulâncias e tal. E eu agora tenho que chamar a musiquinha, ficar uma pro hospital, hein? Será que eu vou conseguir? Alto ou baixo? Não, definitivamente não. Deixa eu ver isso aqui. Não. Pode ser isso aqui. Isso aqui tá boa. Beleza. Deitado nessa cama de hospital, lendo uma revista, assim, sabe, a revista de moda, falando sobre tapetes, casacos e outras roupas de luxo, está Maria Consuela. Está aí Maria Consuela para uma consulta de rotina. Faz algum tempo que você sentiu algumas dores nas costas e foi até o médico para se consultar. É um médico que consulta a sua família, tipo, há anos, sabe? Ele é um clínico geral, cuida de tudo. Inclusive, era ele a pessoa que você gostaria que fosse o parto de seu filho. É, o médico Juan Pablo. Então, doutor, como eu estou no dia de hoje, meu sofrimento finalmente está levando o melhor da minha saúde? Ah, como é que eu posso viver agora que perdi meu filho? E agora eu tô com aquela nora horrorosa dentro da minha casa. Não se preocupe, Maria Consuela. Sua saúde está bem. Você está apenas com algumas dores nas costas. Nada demais. Talvez fazendo um pouco de exercício pode melhorar. Mas você está bem. Sua saúde está perfeita para alguém de sua idade. Quê? O que você está querendo dizer com essas palavras, Juan Pablo? Envelheci muito bem, tá bem? Sim. É isso que quero dizer. A senhora... ninguém diria pra senhora a sua idade. Eu apenas sei que... É melhor que não digam mesmo, meu querido. Eu não paguei aquele dinheiro todo pra botar uma carteira de identidade nova com uma idade menor à toa. Ah, sim. Bem, aqui estão os resultados do seu exame. Você está muito bem. Não tem nada de massa aqui para dizer sobre sua saúde. Bom, então eu acho que eu tenho que ir. Se isso daqui não é um processo, as dores nas costas não são um problema de saúde, com certeza são olho gordo daquela mulher horrível que enganou meu pobre Hirocito. Bem, se for olho gordo, eu não posso ajudar, mas eu conheço alguém que talvez possa te ajudar. Juan Pablo, você é o melhor de todos os médicos. Não é à toa que você fez 15 plásticas para continuar sendo esse maravilhoso médico de família durante quantos anos mesmo? 20? Sim. Digamos que se eu... Digamos que a minha idade também não está aparente. Mas eu tenho uma tia.
E a minha tia é, como posso dizer, especialista em olho gordo, esse tipo de coisa. Talvez você devesse consultá-la. Ah, por favor, me passe o telefone da senhora. Eu boto o nome dela na minha gigante lista de telefones. Eu te passo o nome dela, né? É Zelara. Ótimo. Eu vou ligar pra ela depois, pra... que eu tenho certeza que aquela mulher tá me botando olho gordo, eu vou botar olho gordo nela de volta. Ela talvez possa te ajudar, ela é muito boa com esse tipo de coisa. Ah, está aqui o endereço dela, certamente ela pode lhe ajudar. Mais alguma coisa que posso fazer por você, senhorita Consuela? Senhora não, Consuela, não senhorita. Não, meu querido, muito obrigada. Eu retornarei para minha casa para com certeza descobrir que aquela menina Rosa Maria está tentando de novo roubar meu dinheiro e pior... que Maria Metista de novo foi na igreja e não tá limpando um prato, um copo, tirando um pó. É isso que eu sofro depois que meu filho se foi. Beleza. Então, você sai do hospital e esperando logo aí na frente há um carro, um belo carro, um carro preto, com várias portas e tal, um carro muito bonito. Eu não manjo de carro, mas é um carro bonito. Digamos assim, sabe? Preto, assim, parece aqueles carros chiques. É aquele Uber X, sabe? Uber bonito. E assim que você chega no carro, né? Você vê alguém que estava sentado num banco aí próximo, se aproximando, abrindo a porta pra você entrar. E vocês veem Mariano Garcia, el conductor. Ele é meu! Meu! Quem paga Mariano sou eu? Sou eu que pago o teu salário? Ah, perdão, Mariano. É que por um momento ouvi a horrível voz de minha nora no meu ouvido. Ela tá no banco de trás, Caio? Pode estar. E sentada no banco de trás, vocês veem ninguém menos que Rosa Maria. É, eu tô sentada com as pernas cruzadas, assim, bem linda. Eu olho, e aí, sua velha caduca, tá prestes a morrer pra me deixar em paz ou não? Vai viver mais 1000 anos. Com certeza vou viver mais 1200 anos. Vocês, jovens, só tem isso. A beleza. Também já fui muito bela na minha época, mas ao contrário de você, também era muito rica. E você isso. Não vai roubar isso de mim, Rosa Maria, não vai. Já roubei, roubei seu dinheiro e seu filho, sua velha caduca. Você que não consegue ver. Isso daí também hoje em dia é tudo plástica, botox aqui. Eu sou natural e rica. Natural? Eu aponto assim pra baixo. E esses dois aí, minha querida? Você acha que eu não sei? Você acha que eu não sei da cirurgia em Miami? É assim que você fez pra enganar o meu pobrecito, a Manuelito. Por que me deixastes? Vamos logo com isso, El Condutor. Quero sair de perto dessa velha logo. Para onde vamos, senhoras? Para onde vamos agora? Para casa, obviamente. Eu quero ir para o shopping, gastar um dinheiro, comprar uns sapatos. Ah, ok. Então deixe pode ela. Pode deixar essa velha aí na beira da estrada mesmo. Deixe ela lá naqueles... Como chama mesmo aquele povinho do centro? Aquelas pessoinhas com seus chinelos pobres pisando naquela lama... Deixa sei. Lá. Nunca fui lá, você que deve saber dessas coisas. Deixa lá, Mariano Garcia. E vamos para casa. Vamos, vamos! Então, né, eles começam a... carro dirige assim... Vocês veem o carro andando por belas ruas, assim, de uma cidade mexicana genérica. Não sei o que cidade que é, uma cidade bonita e tal. Passando por várias árvores que dão sombra, grandes mansões... aqueles prédios enormes, todos de vidro, até que vocês se aproximam de um shopping. Eu estou subindo o shopping no momento, o shopping eu não tinha preparado. Opa! É só que eu não queria ir para casa da velha, com a velha. Não da velha, é minha. Pera, acho que eu estou colocando o shopping aqui. Ah. E deixa você aí no shopping, Rosa Maria. E o motorista, depois disso, vira isso pra você, Maria Consuelo. Para onde agora, senhora? Vamos pra casa, meu querido, vamos pra casa. Vamos.
É esse estresse todo que tá me dando essa dor nas costas. Mas essa maldita de Rosa Maria mal perde por esperar. Consegui o telefone de uma senhora com alguns talentos diferenciados, que com certeza vai tirar todo esse olho gordo que aquela mulher tá me passando e passar tudo de novo pra ela. Ô, Kai, rapidinho, eu só falei pra ele voltar pro shopping quando ele ia acabar de levar a velha lá. Beleza. Então ele sai, o shopping era pra você, assim. Ah, ele, o shopping está aqui. Ah, quais são os seus planos? Oi? Ele pergunta. É, o shopping, você está aqui no shopping. O que faremos hoje? Mas ele falou lá com a. Ele ouviu a Maria Consuelo falando aquilo, né? Sim, sim. Ouviu, porque aqui é novela mexicana e todo mundo fala plano em voz alta, minha querida. Não, tá. É, eu pergunto, o que que aquela velha tá tramando dessa vez? A gente precisa dar um jeito nela. Sim, eu não sei o que ela está planejando, mas nossos planos de que ela pudesse ter uma consulta ruim no médico não deu certo. É, ela não deve morrer tão cedo. Vamos. eu vou passando assim pelas araras, vendo vestidos que combinam com a minha beleza, com meus cabelos, com meus peitos naturais. E falo, vamos precisar conversar com os amigos meus para ver se a gente consegue algumas coisinhas para piorar a saúde dela. Pode ser uma boa ideia, pode ser uma boa ideia. Bem, eu vou indo para levá-la até a casa dela. Preciso encontrar minha noiva, ela já está preocupada comigo já. Que noiva é o condutor? Vê se dá uma vergonha na cara e termina logo com aquela empregadinha de terceira. Bem... Farei como você quiser. Se quiser que termine com ela, eu termino. Mas é bom talvez manter alguém próximo para manter as aparências, não acha? Não, pode saber do nosso caso. Continue por enquanto, mas faça sofrer bastante, que eu não aguento olhar para aquela cara descabelada dela. E a Marinei fica aqui no shopping. Basicamente. Enquanto isso, o carro continua dirigindo por ruas chiques e luxuosas e deixa vocês na grande mansão onde mora tanto a Maria Consuela quanto Rosa Maria. E vocês chegam na sala de jantar e junto com vocês chega o carro do motorista e tal. Chega você e entrando assim, tipo, a entrada de serviço está a Maria Ametista. Então estão as duas Marias aí, mais o condutor. E você vê uma das suas patroas chegando com o seu noivo, Maria Ametista. Maria Ametista, o que estás fazendo? Por que não estás tirando o pó da minha sala, Maria Ametista? É, espanando os vidros. Mas eu estou esfregando os vidros, senhora. Os vidros você deveria ter esfregado há pelo menos, eu olho assim no relógio, uns 30 minutos atrás. Mas onde estava você há 30 minutos atrás que não estava esfregando meus vidros? Eu estava na igreja, senhora. Eu tenho que marcar meu casamento. Maria Ametista, eu entendo que você, tão jovem, queira ter um belo casamento. Mas eu falei para você que, infelizmente, quando você chegar na minha idade, você vai descobrir que isso de fé não dá em nada. A Virgencita me abandonou, Maria Ametista. Me abandonou. Perdi meu filho, estou presa nessa casa, cheia de inimigos, e não tive um neto. Abandone essa fé, Maria Ametista, antes que ela abandone você. Não, senhora. A Virgencita me protege desde que eu saí do meu povoado. Tenho certeza que ela ainda olha por você, senhora. Dona. Eu limpo umas lágrimas assim no cantinho do olho. Tudo bem, menina, tudo bem. Continue seu trabalho. E lembre-se de pegar o pagamento dessa semana. Senhora. Se eu não lembro você de tudo, você não faz, né? Desculpe, senhora. Aí eu me sinto humilhada. Morri. Chega alguém te abraçando
por trás, Maria Letícia, dando um abraço forte, assim, sabe? Te abraçando forte, te apertando. Minha querida, como estás hoje? E está Mariano Garcia te abraçando. Não faça isso. A patroa pode ver. Ah, não se preocupe. Ela não vai ligar pra isso, não é mesmo? Ele te vira assim, sabe? Põe a mão no seu rosto, assim, vai passando assim. Então, como foi na igreja? O padre quer que você vá lá conversar com ele. O padre? Sobre o que ele quer conversar comigo? Ele quer faça sua confissão. Mas você sabe, ametista, eu não sou católico, eu não professo essa religião. Não tem por que eu falar com o padre. Ora, Mariana, mas faça isso por mim. Afinal, nós vamos ter um belo casamento. E com o dinheiro que você está economizando, nós podemos sair dessa vida e termos nossa bela casinha no campo. Bem, neste caso, talvez eu deva falar com o padre. Ah, quando ele pode me receber, sabe me dizer? Acho que recebe a confissão segundas, quartas e sextas. Ah, certo, certo. Bem, eu irei então ir até lá depois. Hoje é quarta, vou passar lá talvez à tarde. Agora eu tenho que voltar ao shopping para buscar a senhorita Rosa Maria. Ela ficou lá esperando. Está sempre atrás de você. Tem certeza de que ela nunca tentou nada? Claro que não. Claro que não, ametista. Olhe para mim, eu sou um mero motorista. Você acha que uma pessoa da classe social dela daria bola para alguém como eu? Eu sou apenas variado, não ganho nada. Não tenho nada demais que chame a atenção dela. Tem razão. Aquela de lá acho que teria alergia se tocasse na lação pós-barba que custe menos do que $50. Por favor, por favor. Ah, meu Deus. Ah, bem, vou então até ela lá no shopping. Quero comprar alguma coisa pra você, minha querida. Talvez uma coxinha, uma empadinha. Não gaste demais, Mariano, você sabe que nós temos que economizar para o casamento. Ok, ok. Pode deixar, irei economizar. Aí ele sai assim da sala, né? Vai até a garagem, o carro, né? E ele abre assim um armário cheio de ternos, gravatas e outras roupas, loção pós-barba e coisas assim. Economizar. E ele pega uma gravata da mesma cor, igual a dele, troca. Sabe, simplesmente. Pega o carro e vai em direção ao shopping. Você está lá no shopping, andando pra lá e pra cá, Rosa Maria, quando você ouve um barulho, um tanto quanto não comum pra um shopping, assim, sabe? E você olha pra trás, e no meio da praça de alimentação do shopping, tem um homem montado num cavalo negro magnífico. E lá está Arnaldo Augusto. Cara, você tá causando um shopping. As pessoas estão olhando assim, vem um cara aí atrás, mas não pode entrar de cavalo aqui. Não pode entrar com cavalo aqui no passeio de alimentação, sabe? As pessoas. Aqui pode entrar poodles, cachorros, não cavalos. Tem aquela plaquinha de pets permitido, sabe, na frente. Eu viro pro segurança que tenta me parar. Este cavalo faz parte de mim. Ele e eu somos um. Não podem me separar dele. Eles olham assim, olham feio assim. Ok, mas se ele fazer cocô aqui, você vai ter que pagar pela limpeza. Eu empino ele assim e saio andando. Não tá fazendo sentido nada.
o vento balança os cabelos e aí, dentro do shopping. Os cabelos do cavalo, né? Porque ele tem o cabelo curtinho. Então... E você está vendo isso aí, Roça Maria? Eu só... Eu paro, né? E só viro o rosto para a câmera, olhando para o cavalo. Meu Deus do céu, hoje em dia deixa eu entrar qualquer um nesse shopping. E continuo andando. Você quer fazer uma big entrance ou não? Você está só andando normal? Ah, eu vou fazer uma big entrance. Vou fazer uma big entrance, porque, né, estamos aqui no shopping. Beleza, clica no seu token e clica em big entrance. Cliquei. Apareceu aí? Beleza. Ah, mas é que tem que burn. Você não tem leverage ainda, né? Não, beleza. Não tem nada. Então, você vê, Arnaldo Augusto, uma bela mulher, uma beldade. Você deve conhecê-la, provavelmente. Ela mora na casa da sua amiga Maria Consuela. É uma mulher jovem, muito bonita. Solteira, dizem. E ela entra... Viúva, assim, por favor, viúva. Os cabelos esvoaçantes, assim, sabe? Tipo, todo mundo para, olha pra ela. Tipo, ficam exasperado com a beleza dela, sabe? Nem pensando no seu cavalo por uns instantes. Ela entra, assim, mostra umas medeixas do cabelo pra lá e pra cá. E você olha pra ela e por uns instantes seu coração bate mais forte. Eu dou uma guinada no Vingança e vou na direção dela. Vem um homem montado num cavalo negro na sua direção. Eu olho assim de cima embaixo, pois não? É de manhã? Ou é à tarde? Comecei na tarde. Buenas tardes, bela senhorita. Boa tarde. Ele é bonito, né? Então eu tô interessado. E eu consigo entrar com um cavalo no shopping. É. Eu desço do cavalo, pego a mão dela, dou um beijo e falo: é um prazer vê-la novamente. Ô, Caio, rapidinho, ele sabe que eu sou... Eu sei que a velha ajuda ele, né? Sim. Tá, então tá. Pois é. Você só vai naquela casa pra ver aquela velha? Você nunca para e fala comigo quando você está lá? As poucas vezes que olhei nos seus olhos, você me tratou com desdém. Eu tento fazer aproximações mais sutis desde então, mas agora não foi possível, porque estamos no shopping, em público, e não podia confiar meu cavalo, deixar lá o Léo, lá fora. Léo é o nome do cara que cuida dos carros, né? Ô, Caio, tem como eu fazer um movimento pra ele gostar mais de mim e ficar submisso? Beleza. Deve ter. Deixa eu ver aqui. Pera aí, rapidinho. Deixa eu ver os movimentos que você pode usar aqui. Você pode dar um demand what you deserve. Você deserve, você, tipo... Você merece adoração, essa pessoa bonita, sabe? É, você pode fazer vou fazer isso. Demand what you deserve. Tá, beleza. Então clica lá. Ele vai fazer umas perguntas pra você. Aí você faz pra gente. Não foi. Peraí, deixa eu tentar de novo. Não foi? Pode ter coisa errada. Se der algum erro, você me avisa. Ah, peraí. É, eu tô oferecendo alguma coisa... De valor em troca? Acho que não. Mas eu vou oferecer meu corpo. Meus peitos. Outra ponte. Mas você tem que oferecer sério, não é só tipo ficar de... Ah, mas eu vou oferecer. Beleza, então você tá oferecendo. Falei, então ok, você tá oferecendo uma coisa de valor em troca. É, eu vou te falar, você... Pode ir lá na casa e você tem que falar comigo. Eu mereço essa atenção e quem sabe eu posso te dar algo em troca e nós podemos nos ajudar no fim das contas. É aquela piscadinha, né? Depois. É, aí eu encosto assim gentilmente no ombro dele e mexo meu cabelo para trás. Beleza, pode rolar então, assim. Aí tem outra pergunta depois. É, ele me ama nesse momento?
Você responde, Arnaldo Augusto. Acho que não, né? É, acho que eu tô mais galanteando. Então não. É, eu sou o centro da atenção? Olha, apesar de ter um cavalo aí, você é. Tá. É, não, calma, agora eu não tô com nem o Big Bear of... eu tô com óculos escuros. Você acha que isso pode ajudar nessa? Bem que eu não vou estar não vou estar com óculos escuros não, vou colocar não aqui, nem com vestido. Beleza. Beleza, você rolou 8. Então, o seu alvo, no caso do Danilo, pode escolher uma das opções. Clicar em opções aqui, você escolhe uma dessas aí, Danilo. Então você pode conceder a vontade dela. No caso, você teria que dar leverage pra ela, dar vantagem sobre você, né? Nessa situação. Ou então você, tipo, diz não e nega isso sobre ela, mas você vai ficar com estresse, porque você negou essa aproximação dela. Você pode fugir dela, tipo, sabe, daquela desesperada, não quero, e daí você dá vantagem pra ela. Ou você pode simplesmente fugir e ela pega alguma coisa que você tem que ela quer pra ela. Ela só passa a mão assim mesmo e leva o negócio embora? Tá muito não, poderosa. Você foge nesse caso, você tá correndo, sabe? Deixa o cavalo pra ela. O que eu quero fazer com o cavalo? Como é que você perde o motorista, Marinês? Pô, se eu conceder, eu ganho uma leverage nela, né? Não, ela ganha uma sua. Ela ganha em você. Mas ela não é ela fica me devendo? Peraí. No caso de eu sair, que ela. Que eu fico devendo pra ela, não é? É, parece que sim. Sim, exatamente. Não, então eu vou conceder as vontades dela. Beleza, então ele vai te encontrar hoje na sua casa depois. E você pode abrir a sua ficha aí na... Abre também para outras pessoas. Então, lá na parte de atributos e abilities, tem um local chamado... número das pessoas, leverage. Então pode colocar um ali na Marinês. Ou outra coisa, eu acho que todo mundo, menos o Peppa, que não agiu ainda na segunda leva de cenas, pode marcar 2 em advancement lá, tá? O pessoal tá fazendo as cenas o tempo todo aí. Beleza. Então podem marcar 2 todo mundo aí. Beleza. Então, você está aí flertando com um cara montado sobre um cavalo. E você ouve um carro adicionando. Pipi! Buzinando pra você, Rosa Maria. Com licença, agora eu tenho que ir. Aí eu dou aquela virada, aquela jogada de cabelo sensual e vou embora. É, andando... com uma lemolência pro carro. Eu dou aquela suspirada. Até logo. E você vai andando e encontra ninguém menos que Moniano Garcia. Ele olha pro cara assim e fala pra você: o que está andando com aquele homem? Você tá me trocando, Rosa Maria? Bom, você tem a outra lá, eu preciso me divertir com outros. Vamos, que eu tenho planos. Vamos, que eu tenho planos. E você não se importava com o filho quando era com o filho da dona, porque era do seu interesse. Vamos logo. Entre o carro, vocês vão entrar indo. Aí eu, quando entro no carro, eu pego uma sacola e jogo assim na frente. Toma, dê esse vestido pra sua noiva. Ele é ridículo. Ela vai passar vergonha e eu ainda serei a mais linda da sala. Fale que foi presente seu esse negócio horroroso. Eu quero ver ela sofrer e ficar brega mais do que ela já é. Ai, coração. Liga o carro e vai embora. Beleza. E pilotando o carro dele de volta pra casa. Depois de dar uma passeada no shopping, comprar uns insumos pro seu bar e tal, você volta pro bar. O Arnaldo Augusto.
Sempre que eu falo nada, eu penso no musgo, cara. Tá difícil isso. Aí... E você volta pro seu bar, basicamente. E quando você chega no bar, você chega, você estaciona o seu cavalo, se é que isso existe. Faz baliza. Pega o chave e faz. Vocês estão rindo, mas quando acabar a gasolina, ele é o único que tem transporte, tá? Exatamente. O meu roda a base de alfafa. A ração tá acabando, gente. Gente, não tá na Argentina, não, tá? O papo aqui não é mato, não. E você entra, você vê a Valentina conversando com um homem de costas. Conversando com ele e tal. Assim que você entra na bar, assim, aquele plim, sabe, aquele barulho de sina, ela olha assim, olha aquelas vinhas. Ah, Arnaldo Augusto, você chegou! E o homem sentado com ela vira pra você e você tem uma face da qual você não gosta muito. Um homem com um tapa-olho te encarando. Eu vou fazer aquele olhar de lado, assim, sabe? Olhando no único olho aparente dele. Pedro Paulo Daniel, o que faz aqui? Bem, eu ouvi dizer que era um bom bar. É um ótimo bar. Não se divertir, não? Mas você não é um homem. É um rato? Veja quem ainda chora pela morte do seu cavalo. Aqui não custou um olho, sabia? Um olho não foi nada. Bem, acho que você não é o tipo de homem que consegue deixar nenhum acidente pra trás, né? Aquilo não foi mero acidente. Aquilo foi planejado. Parece que você sabe demais de coisas que nem eu mesmo sei, hein? Continue mentindo. Então fica aí a pergunta, planejado por quem? É isso que você queria de mim, então? Um olho? Depois da morte de Magnífico, você inteiro devia estar debaixo, devia estar a sete palmos. Bem, vejo que essa espelunca é tão ruim quanto o povo que a habita, viu? Se ela fosse tão ruim, por que você iria querer comprá-la para vender seus produtos? Passion? Bom, eu não vou mentir pra você. Eu sempre quis abrir uma segunda sede. Eu só faço uma cara de raiva com desdém. O que veio fazer aqui mesmo? Ver o ambiente, mas já estou decepcionado. Muito bem. Eu abro a porta e falo, então se retire. Ok. Adeus, então. Eu me retiro. Não precisa ter um movimento de strikeout, não? Com palavras, no soco, necessariamente? Ou não? Ninguém quer tentar isso? Não, por enquanto não. Nós não estamos ainda nesse... Oi? Não sei como isso funciona, mas... Tenta! Você vai tentar deixar ele com estresse, vai tentar desestabilizá-lo. Ah, então eu vou fazer sim. Beleza. Então, o que você fala pra ele? Qual vai ser o seu strikeout, seu ataque, né? Sua ofensa pra ele? Fura o olho dele. Eu vou... Opa, se você quer jogar, ainda tem o Mariano aí, tá? É verdade, Mariano. Tá livre. Eu... Enquanto ele estiver passando, assim... Eu vou olhar ali de cima e embaixo. Falar. Pelo visto não mudou nada. Continua uma pessoa maléfica. Não tem a mínima noção de decência. E tento dar ajudar ele a se retirar do meu bar. Você dá um strikeout, basicamente, né? Então, vai em movimentos. Aí deve ter lá o strikeout de someone. Atacar alguém. Pera.
Eu peguei ele fora de guarda, você... Eu imagino que não. Acho que não. Ele veio aqui esperando confusão. É, né? Ele fez alguma coisa errada pra mim? Recente, não é? Recente. Talvez ele veio no seu bar e encheu o saco, acho que sim. Né? E tá tentando comprar seu bar e foi no seu bar que encheu o saco, eu diria que sim. É, né? É, eu tô lidando com as coisas de frente, eu esqueci de novo que é Gaio. É, acho que é de maneira... Peraí que eu vou procurar outro jeito. Mas eu acho que sim, provavelmente. Gaio é astúcia. Astúcia? Malícia, que... fraude, perfídia, artimanha. É, acho que não, acho que não. Tá bem de boa atualmente. Beleza. O bar... Você tá usando alguma coisa pra te ajudar? Se o bar ou a arma ou o cavalo são úteis, sim, né? O bar eu acho que sim. A porta do bar vai ser muito útil. A porta do bar. Vai dar uma garrafada nele também. Então sim. Beleza, você conseguiu 10. Então... você deu 2 de estresse nele. E... Give them one leverage. Então, basicamente, marca 2 em stress, Peppa, e você marca 1 de leverage sobre ele, Danilo. Beleza. Aí você escolhe 2. Não é o Peppa que ganha uma leverage comigo? É. Sou eu que ganho. Sim, certo, exato. Tá. Você ganha uma vantagem sobre ele, Peppa, e o Peppa ganha 2 de stress. Aí você escolhe 2 aí, Danilo. Eu escolho? Não, eu escolho, não? Não sei. Peraí, deixa eu pegar o... Em geral, quem escolhe é quem sofreu, né? Tá escrito no movimento. Porque senão acaba ficando muito... Tá escrito no movimento, especificamente. Tem que ler o movimento. Uhum. Se eu fiz direito, é pra ser ele escolher. Senão seria o alvo escolhe, sabe? Mas eu te falo já. É, saiu... Então, porque pro Peppa, tá no nome do Peppa. Não, quem escolhe é o Danilo. Uhum. Eu escolho? Isso. Mas esse movimento de strikeout, então, é diferente dos outros. Cada movimento tem a sua descrição. Cada um deles tem a sua questão. Tá, entendi. Então, se eu escrevi direito, tá pra tá certo aí. Foi aqui no livro. Eu escolho 2? Isso, você rolou mais que 10. Rolou 10 ou mais. É, eu vou escolher o primeiro e o terceiro, então. Fazer um corte, né? Machucar ele, dar 1 de stress a mais. Eu não vou roubar o tapa-olho. E vou sair com a minha dignidade intacta, então. Beleza. Então, você faz isso com ele, certo? Tipo, sua ofensa tipo, deixa ele bastante indignado, irritado, com 3 de stress. Por causa disso, Peppa, você pode ganhar duas condições. Ou está distracted ou freezed, ou está distraído ou freezed, não sei a tradução. É assim que escreve. Freezed. Em frangalhos. Em frangalhos. Então você ficou distraído com isso tudo, ou em frangalhos. Você escolhe um dos dois. Qual que é a diferença dos dois mesmo? Ó, distraído você tem menos 2 nas ações de processing feelings e spot time tink. E na outra você tem menos 2 em express love e demand what you deserve. Eu acho que eu vou ficar distraído. Eu acho que eu vou ficar pensando nisso aqui. Beleza. Você menos 2 em processing your feelings e spot something. Então, anota na ficha distraído, só pra gente lembrar. Uhum. Beleza. Então, distraído deixa você distraído. Oi? Ele perde o leverage também. Perde. Já perdi. Nossa senhora. Tá ok. Beleza. Então, você foi no bar e se deu mal, basicamente. Os vilões não têm um dia bom. Você sai aí. E lado de fora está sua capanga. O que foi, chefe? Você parece tanto quanto distraído? Bem, eu acho que tá na hora de uma pequena vingança. Chame seus parceiros. Quebrem a perna de um novo cavalo. Ótimo. Vou fazer isso. Vou pegar meu taco da sorte pra isso. Nenhum cavalo foi filmado machucado na filmagem dessa novela. Coitado cavalo!
Beleza, Peppa, rola tags. Quebra a perna da mulher da bartender, né? É um trabalho fácil? Quebra a perna do cavalo. minha galera tá em boa condição de saúde? O Sim. trabalho é fácil? Com certeza, tô esperando você dormir. Você vai estar distraído, fazendo alguma coisa, vamos lá, quebra a perna do cavalo, basicamente. Uhum. Eu estou tomando controle da situação? Não sei. Você está no controle da situação? Você está tomando controle da situação? Qual que é a... Eu acho que sim. Are you taking control of this situation? Eu acho sim também. Beleza. rapaz. Beleza. Your target chose two. Então você escolhe duas dessas condições aí, Danilo. Você pode tentar proteger o seu cavalo e daí você apanha no lugar do cavalo. Você tem ação também, você que tem que fazer isso. Ah, é verdade. Eu tenho essa. Eu vou fazer isso. Beleza, então você vai dar um take a stand, cara. Que da hora. Meu cavalo não! Beleza, então pode rolar o take a stand. Deixa eu colocar uma música de ação aqui, peraí. Tem uma música de ação aqui? Ai, vai, Danilo, beleza. Bate nos capangas. Olha aí, ó, take a stand. Eu tô tentando impressionar eles? Acho que não. A lei está sendo quebrada? Obviamente. Sim. Obviamente. Sim. A lei e a perna do cavalo. Eu tô lidando com as coisas de frente, sem malícia? Eu acho que sim. Você tá defendendo um cavalo inocente, cara. Manda ver. Pô. Beleza. Você pode escolher três. É, acho que é os três, né? Eu vou. Você vai me impedir proteger. De sair? Não. Eu vou impedir o seu capanga. Então, cara. Então, o Peppa sai, volta lá pro. O carro dele vai embora. E, tipo. Passa-se alguns minutos. Você ouve um barulho, sabe? Um relinchar assim, vindo lá do seu estábulo. Você chega lá, você abre a porta e você vê uns quatro caras, todos com máscara, sabe? Entre eles, ele tá com máscara, mas aí é o capanga do Peppa. Tá lá com um pedaço de pau, assim, pronto pra dar no joelho do seu cavalo. Eu cheguei nesse momento aí. A câmera desce, dá um close nele, ele abre um pouco mais o peito, aparece um pouco daquele pelo másculo aqui. É, porque se eu tô dormindo, provavelmente eu tô dormindo só com a calça do pijama, eu não tenho camisa. Sensual! Aquela calçadinha, sabe? Você tá dormindo. Eu apareço de calçadinha, descalço, sem camisa. Com o botão aberto da calça. Eu olho pra ele, o que se passa aqui? E vou na direção dele e tento derrubar ele no chão. Beleza. Aí começa aquela luta de novela mexicana que, tipo, a pessoa bate de longe, o outro voa. Exato. Vocês começam a trocar socos, são quatro capangas, você dá um soco num, um soco no outro, te dá uma paulada no seu pé, sabe? Pá, no seu joelho, você toma... Quanto estresse você dá, Peppa? Peraí. Os capangas dão dois. Eu dou dois a mais, mas eu não tô usando o move que dá dois a mais. Beleza. Então, você toma dois de estresse, Danilo, por causa do combate, você, tipo, machucado com a situação. É na bolinha vermelha? É, na... isso. Tipo, isso, você bate num, bate no outro, você pá, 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 dá aquele rolo e tal. Ah, eles vão sair daqui, ele tá fazendo a gente, vão apanhando. Você vê uns caras fugindo, mas um você pega, joga no chão, não deixa, tira a máscara e é o Manuel Antônio. Você também marca que você tem mais um strikeout with violence.
Então, quando você usar a ação de strikeout com violência, né, com porrada, você tem um bônus de mais um no teste. Então, marca aí na sua ficha. Ah, fica até eu usar. Isso. E você basicamente pegou esse cara aí, ele tá aí. E os outros fugiram, mas ele não, ele como chama ele assim, ele tá com aquele sangue quebrado. Sensual, aquele sangue sensual super falso escorrendo aqui no cantinho da boca, sabe? Só pra limpar assim, particularmente. E tem esse cara no chão com o nariz quebrado, assim, sabe? Eu vou... Eu conheço ele, já vi ele alguma vez andando com o Pedro Paulo. Certamente. Vem aqui, peraí, não sei. Não, porque o papo passou no teste, não. Você não conhece ele. Uhum. Tá. Eu vou... eu arranquei a máscara. Vou pegar ele pelo colarinho e falar, me acompanhe. Ele vai ali pra dentro do bar. Isso aí, entra no bar, assim, o bar tá cheio de pessoas assistindo a situação, sabe? Todo mundo dando risada, tal, rindo e tal. E você arrasta um cara todo machucado, anis quebrado, a sua garçonete, você vira um copo, rolando na boca, cai no chão, parece que no chão, pá! As pessoas começam a olhar meio assustadas pra vocês, assim, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Eu vou tentar arrancar uma confissão dele, falar, quem te mandou aqui? Por que você estava tentando machucar o meu cavalo? Então você tentando basicamente fazer um movimento que é... spot smithing out of place, basicamente. Então, ou você pode fazer a demanda de what you deserve, se você preferir. Peraí, eu vou usar o size up. Que quando eu tô tentando fazer um spot something out of place... mesmo que eu erre, eu pergunto onde tá a arma mais próxima. Beleza. Então pode rolar o spot smithing out of place, tentando tirar alguma uma resposta dele. Onde que fica? Basic movements, né? Clique em movimentos, basic movements tem lá. Ah, tá. Eu fui íntima com essa pessoa ultimamente. Não. A menos que você considere seus punhos íntimos. Eu tô livre de outras distrações? Sim? Não sei, deixa eu ver. Você tá no baixo aí, pode ser, pode ser. Você leva num cantinho com um escudo. Pode colocar. Eu tô dando, lidando com as coisas de frente, sem malícia? Eu acho que sim. O bar, o cavalo, a arma são úteis, o dois, né? Você pode pegar com a arma e voltar pra ele, se você quiser. Ela certamente vai ser útil. Não, eu odeio usar a arma. Beleza. Esses dados são indo muito bem, hein? Então, você tem mais um pra especificar a informação desse cara. Você direito a duas perguntas. Duas perguntas. Eu vou perguntar o que, que eles estavam. O que ele estava planejando vai ficar só ele, né? Caio, eu tenho uma pergunta. Oi. Como, teoricamente, os meus capangas agiram contra o Danilo pelo cavalo, né? Uhum. O Take Stand mesmo assim vale? Eu acho que sim. Beleza. Defender alguém, eu acho que funciona. Uhum. Teoricamente alguém ainda. Não é um PC, mas é um NPC. Acho que funciona ainda. Uhum. Então, prejudicar dele pode ser difícil. Eu vou perguntar o que, que eles estavam esperando conseguir com isso. E... porque não tem nenhuma pergunta específica. Sim. O Peppa passou no teste dele, então é difícil você deixar ele pegar evidência, sabe? Então é por isso difícil pegar. Passou no teste pra fazer os capangas da Karen. Aí ele fala, estamos apenas querendo vingança de você. Você foi no shopping com seu cavalo hoje. Causou muita confusão. Nós viemos aqui para dar um fim nisso. O cara é bom.
Eu vou... Esse do meio, como eu poderia fazer o caráter, o personagem... Que tipo de pergunta é essa? Como posso fazer o personagem fazer alguma coisa, sabe? How I can get your character to confess, ou... É, pode assim, ser, Vou fazer isso com... o que eu vou precisar fazer pra você dizer a verdade? Certo. Deixa eu pensar. Ele fala, me deixa ir embora. Entro em contato com você depois. Se você me deixar ir embora, eu prometo que eu vou dizer a verdade. Não cabe com a minha cara. Eu vou olhar no fundo dos olhos dele assim. Vou falar. Eu espero que... Não, calma. Nos encontraremos novamente, isso é certeza. E espero que quando nos encontrarmos, você possa me fornecer algo que eu possa usar contra aquele seu chefinho. Ele digitaliza assim e vai saindo assim. Olha pra trás assim. Andou bem. Belo cruzador de direita. E sai assim do quarto. Enquanto isso, é chegada a hora do almoço na mansão de Maria Consuelo. A mansão é minha. Por enquanto. Então estão vocês duas aí, tipo, sentadas, provavelmente uma em cada canto da mesa, assim, o mais distante possível uma da outra, sabe? E passando, servindo vocês, está ninguém menos que... Aliás, você está almoçando, Maria Consuela, né? Jantando, na verdade, tá tarde. E está sendo servida pela Maria Roça. Desculpa, pela... Sim, pela... Da, muito Maria, gente. Maria Metista. Pela Maria Metista. Metista. Então você está aí, comendo, numa boa, né? E tá a Maria Metista te servindo. Arninha! Essa sopa tá fria! Eu deixo cair assim a colher no prato. Eu tô lá, Caio? Você vai chegar daqui a pouco. Ah, tá. Mas, senhora, eu acabei de esquentar no fogão. Veja você se essa sopa está quente. Me diga. Eu sei que daquele povoado de onde você vem, vocês não têm nem lenha suficiente para poder esquentar suas sopas, mas aqui no meu fogão de 18 bocas? Menina. São tantas bocas, senhora. Eu não sei. Às vezes eu não sei qual botão apertar. Mas eu vou esquentar novamente, não se preocupe, senhora. Eu tenho que fazer tudo nesta casa. Ai. Na dúvida, acenda todas. Vamos gastar bastante gás no dia de hoje. E nesse momento, entra pela porta da cozinha Rosa Maria e El Condutor. Eu não entro pela porta da cozinha, eu entro pela porta principal, abro a porta, dou aquela parada, olho para a sala, para as pessoas e continuo andando até se me sentar. Maria Metista, me traga a sopa fria mesmo. Mas, eu senhora... não jogar na cara dessa mulher horrível e ir para cadeia por agressão. A sopa fria combina com seu coração. Aí eu levo a sopa de volta, boto na frente dela, assim, meio amedrontada. Maria Metista, me traga alguma coisa que não seja comida de velha sem dentes, por favor. Eu quero mastigar com esses meus dentes. Já essa daí, que usa dentaduras, quero alguma coisa dura, por favor. Sim, senhora. Aí Maria Metista, pegue uma pedra lá fora, no nosso jardim. Pegue você antes que eu pegue, dê na cara dessa desgraçada. Mas, senhora, estou confusa. Pegue o coração dela mesmo, já que é duro e frio. Não, senhora, a única coisa dura e fria aqui, Rosa Maria, é seu útero.
que foi incapaz de me dar netos! Eu olho assim pra baixo. Cal, Mariana não sabia então que eu tava grávida. Ela, porque teoricamente eu tava grávida e perdi, né? Sim, sim. Eu olho assim pra baixo e dou... Anda, Maria Metista, faça alguma coisa. O que, senhora? Não sei, qualquer coisa. Tá perguntando, você tem que ser autossuficiente, fazer antes que a gente pergunte, mande. Então eu vou esquentar a sopa. Vai pra cozinha, é assim todas as vezes. Maria Metista, você volte aqui neste instante. Quem você pensa que é pra seguir ordens dessa mulher nessa casa? Quem é que paga seu salário, Maria Metista? Quem é que paga o seu salário aqui nessa casa? Sou eu, com o dinheiro do meu marido que roubou daqueles espanhóis malditos. Aí volto correndo. Senhora, você que paga meu salário, mas é tudo isso, é tudo que eu tenho. Mas ela também, oh meu Deus. Ela não lhe paga nada. Esta mulher. Caio, eu posso fazer algum... Que movimentos eu tenho? Você tem a... Deixa eu ver, eu também não sei. Você tem o... Deixa eu saber, o de Child, o que você faz... Quando você usa vergonha para implorar alguém, você adiciona mais um nos seus rolls. Aí você pode ficar em movements e ver quais você tem aí. Você tem a acusar alguém de mentir, demandar o que você merece. Oi? Não, tô olhando aqui. É, agir com desespero é tipo coisa ruim. É quando alguém te faz fazer, você não faz assim. Você é razão, basicamente. Uhum. Aí, express your love, passionate, não faz sentido agora. Processar seus sentimentos. Eu vou acusar a Marinette de estar mentindo. Beleza. Calma que eu tenho hard to pin down, eu acho. Que quando faz? Alguém tenta expressar o amor por você, acusar que eu tô mentindo ou spot something out of the place, eu posso interferir. Beleza. Então tá. Então rola primeiro então o nosso... Seu... Beleza, as duas perguntas são. Você tá sendo cruel? Eu vou ser cruel. Não, a Marinês. Ah, tá. Ela sempre está sendo cruel, sim. Não, eles estão sendo cruéis. No caso, sim, ela vai ser cruel. Então, beleza, ela vai ser cruel. Estão em público? Acho que não. Não. E se você fez as atenções? Eu acho que também não. Nesse caso, não tem as atenções. Tá. Então, só rola 2d6 e soma 1, basicamente. Peraí. Mais um. Ixi! Um miss. É. Eu vou rolar o quê? Você vai conseguir 10 mais, não importa o que você rola. Você já passou automaticamente, porque ela rolou mal, basicamente. É. Então só clica lá em Tell Your Line e já pode rolar as opções. Já passou automaticamente. Porque a Marinês foi muito mal. Do you have an audience? Tem audiência? Maria Metista não conta. Acho que não. Não conta, ela é plano de fundo. Eu tenho evidência? Não sei, nesse caso. Do que você tá me acusando exatamente? Vou acusar que ela tá tendo um caso com o Mariano Garcia. Você tem evidência? Não sei, eu posso ter fotos. O que que eu rolo pra ter fotos? Eu posso ter um flashback pra preparações? Você pode fazer preparações. Beleza. O que que eu rolo? O que que eu faço pra ter um flashback? Já vai acabar com o namorado da outra lá? Nem usou vestido feio, pô. Relaxa. Vai, movimentos, flashback to preparation. Eu não sei se você consegue. Você consegue sim. Clica aí. Flashback to preparation. Peraí. Eu vou ter que dar cancel no... Eu tenho evidência... Vou dar cancel aqui e vou clicar no flashback to preparation. Beleza. Então você vai basicamente fabricar uma evidência, né? Aham. Uhum. Eu vou rolar. Clique em roll. Aí você escolhe o que aí? Quanto stress eu vou pegar? Quanto você vai querer gastar? Quanto você vai ficar estressado fazendo isso? Eu vou me estressar 2. Beleza, então coloca 2 aí, pode aumentar o seu estresse e pode rolar. Porra! Beleza. Então, você conseguiu... Peraí, num flashback, eu tava lá esperando, eu pedi pra que pessoas do shopping, que eu sou dona daquela porra daquele shopping, filmassem as interações entre Rosa Maria... E Mariano Garcia. Então tem uma filmagem da conversa dos dois.
Então você tem uma filmagem, tem um cara, ela mostra os dois conversando lá e tal, no shopping, e mostra um cara, assim, com uma câmera filmando, tirando foto, tchuf, capturando o áudio, um microfone à distância, sabe? E tá aí no seu celular, no seu iPhone. Então, ó, você... Daí agora você, eu acuso. Isso, e agora você tem mais um, e já tem mais um sempre que você for agir usando isso, sabe? Quando você for continuar com essa ação. Você tem mais um forward nessa ação. Marca aí sua ficha. Você tem mais um. E marca 2 de estresse seu, que você tá com 2 de estresse por conta disso. Foi estressante fazer. Você tem mais um em quê? Desculpa. Você tem mais um forward, o action, onde sempre que estiver trabalhando com essa coisa que você fez, você tem mais um de bônus no dado final. Tá bem. Só marcar na ficha. Vou usar isso agora. Acusado, eu tenho audiência? Não. Eu tenho evidência, sim, que eu fabriquei. Uhum. Isso aqui é no serviço de uma outra pessoa, sim, que eu tô te ajudando, a Maria Ametista. Essa incompetente que não sabe acender 18 bocas. uma mansão bonita, um contato de telefone e um carro com um motorista são úteis? Acho que não. Não sei. Não consigo ver utilidade nessas coisas atualmente. Bom, talvez os telefones pra eu poder ligar pra galera do shopping, mas como já tem evidência, não. Beleza. Você conseguiu um 8. Agora você escolhe 2. Rola lá em options. Peraí. Esse deu erro. Peraí. Na verdade, não. Marinês falhou no coisa, isso daí acerta automático, não é? É, sim. Mas eu tenho que escolher as opções ainda, né? Sim, sim. Como você tá falando, qual é a ação mesmo? A coisa sendo offline, né? Tá, enquanto você vai mexendo isso daí, eu falo: Maria Ametista, você fica dando bola pra essa maldita? Ai, eu estou tendo um caso com seu noivo, Maria Ametista! Aí deixa cair a sopa! Não! Cai a sopa, cai você no chão. Eu vou até você e te sacudo. Maria Ametista, acorde pra realidade! Acorde pra realidade! Não é possível! Aí olho na cara da Rosa Maria. Como você pode fazer isso? Eu ponho a cadeira. Peraí, Marinês, eu tenho que escolher. Escolher duas. Escolher duas. Escolher três, cara. Três. Escolher três. Ela não tem level comigo, né? Não, acho que não. Bom, uma que eu tô certa. A segunda que ela vai admitir. Ela admite ou marca stress, basicamente. Ou marca stress. A terceira, infelizmente, tem que ceder. Ela tá surpresa, com medo. Ou... tipo... Flustered, eu esqueci o que é. Frustrada. Não? Não. É quando você fica vermelha, sabe? Ah. Envergonhada? Não. Afobada, nervosa. Ela tá nervosa. Uhum. Beleza. Então. Beleza. Então você vai escolher se você vai admitir a sua mentira ou você vai marcar estresse, Rosa Maria. É claro que eu vou pegar um estresse. Não admito nada. Nem que meus peitos são falsos. Beleza, e você está surpresa, né? Você está assustada, nervosa com a situação. Então, antes de agir contra a Maria Consuelo, você tem que agir com Desperation Before. Você tem que mas só se eu agir contra ela, né? Contra ela? É, eu vou ignorar ela e... Então, pode fazer a cena agora. Eu levanto assim, meio assustada. Depois eu me recomponho e falo: Maria Ametista, primeiro, você vai ter que pagar por essa porcelana que você quebrou. E a limpeza desse tapete persa que o filho dessa aí me deu. Segundo, nosso encontro no shopping foi para ele te comprar um vestido, Maria Ametista. Não caia nas mentiras dessa Maria, dessa velha louca. Eu chamo o condutor e falo para ele mostrar o vestido que comprou para ela. Ele entra assim: senhora, senhorita, o que deseja de mim? Mostre pra Maria Ametista, sua noiva burra e destrambelhada que quebrou a porcelana chinesa, que nós estávamos, nos encontramos no shopping pra comprar um vestido pra ela. Você pediu a minha opinião? Ah, sim, sim, ele fica meio vermelho.
Ametista, eu queria comprar um belo vestido para você. Ele tá com uma sacolinha na mão, ele abre assim e ele mostra o vestido. Como é o vestido, Marinês? Ai, é porque é mexicano, né? Eu não sei como seria. Uma coisa bem brega, assim, cheia de pontas e recortes e umas estampas horrorosas. Mas é vestido de noiva. Não, não, peraí, que eu arrumei um. Aguenta aí, gente. Não, vestido de noiva não. Vestido, um vestido só pra eles saírem pra uma missa. Não. Eu arrumei o vestido, foda-se. Me diz. Como é que eu mando ele? Manda o link. Vou jogar no chat, eu falo o jeito de colocar aqui. Só jogar o link. Eu coloco aqui. Peraí. Esse jogo não vai ser one shot. Não. Tinha como. Ah, putz. É o quarto vestido. É o quarto vestido da lista. Deixa eu pegar aqui e já coloco pra vocês verem. Ah, você mandou, Mariana? É o Xaxa o quê? É, esse. Ah, você mandou? No Halloween. No Halloween. Eu vou mandar pra todo mundo ver aqui no... Cadê o vestido? É o quarto, vai descendo, desce. Não, eu já peguei, tô colocando ele aqui no Roll20. Vestido Maria Ametista. Não acredito que você não escolheu dos povos, Mariana. E você vê este vestido, Maria Ametista. O chapéu, ele tira o chapéu assim, mostra pra você e tira o É o vestido pro noivado, não é pro casamento, fala que é pro noivado. Bom noivado. Isso é verdade, Mariano Garcia. Sim, você mas... gastou todo esse dinheiro por mim. Não se preocupe. Eu estou guardando pra vir pro nosso casamento. O vestido não é nada. Rapidinho, eu vou tentar procurar uma coisa de errado na situação. Mas contra quem? Porque eu também tenho. Se alguém tentar procurar alguma coisa de errado, eu posso jogar. Nossa, cara, esse bicho. Vai ser contra quem? Contra o NPC ou contra a Roça Maria? Contra. Peraí. Quem contou essa história foi. Tá, não, contra o NPC. Beleza. Então clica lá em Movements. Aí. Você foi íntimo com essa pessoa recentemente? Não, porque eu só vi. Vocês seguraram mãos! Ele te deu um abraço por trás, cara. Isso é muito lindo. E deu um abraço por trás. Eu colocaria assim, mas você que sabe. Tá, então vou começar de novo. Então, sim. Você está livre de outras distrações? Não, porque estou olhando para a sopa no chão, escorrendo aos meus pés. A Vigisita permite. E aí, galera, permite? Permite que você está guardando a sua pureza para um gafajeste. Não tenho nada que ajuda, então não. Você conseguiu um 8. Você pode fazer uma pergunta. Clicar em options, fazer a pergunta e eu te respondo da maneira... Tentar responder da maneira mais honesta possível. Como Mariano se sente sobre mim? Beleza. Isso aí, teoricamente, eu acho que fiz errado outra vez com o Danilo. Não é uma pergunta que você faz pra ele diretamente. Isso é uma percepção, é um sense motive em Pathfinder, sabe? Basicamente. Ah, então, aí você pergunta pro cara e o cara tem que responder pra você da maneira honesta. Então você pergunta pra mim, no caso, o meu NPC. E você sente, Maria Ametista, que ele está com você apenas como uma distração, sabe? Que talvez ele não esteja realmente interessado em você. O que ele sente por você... Não é tão grande assim. Parece que você é apenas mais uma pessoa que ele pretende ter na vida dele. Você é apenas um conforto, um travesseiro quente numa noite gelada. Ele você só não quer tirar sua virgindade. Você percebe que o que ele sente pra você não parece ser o amor de verdade. Eu olho pra ele, vejo ele
por um segundo eu vejo como ele olha para Rosa Maria. E aí eu não acredito em você. E sai correndo. E tem um maço para sair correndo? Não precisa, acho que não precisa. Aí ela sai correndo, deixando a sopa no chão, a cozinha. Eu vou falar. Obrigada. Olha só, sua velha. Agora você que limpa isso daí, eu saio da sala também. Eu paro sozinho na sala, olho ao longe, falo, meu filho, Manuelzito, e meu esposo, Mário Consuelo. Por favor, olhem por mim onde quer que vocês estiverem. Que olha o que eu tenho que passar na mão dessa gentalha. Aí corta a cena. Beleza, corta a cena. E nesta cama está deitada, assim, chorando a nossa Maria Ametista. Mano, ela tá dentro do armário. Cama de armário é foda. O armário é a quarta de outra empregada. É cozinheira, né? É cozinheira, mano, ali naquele outro. Aí tenho que dobrar. Aí você vai meter na porta. Ametista! Ametista! Você reconhece a voz, é a voz do Mariano Garcia. Vai embora! Eu não quero falar com você agora. Mas é mentira. Eu apenas fiz isso por você. Por mim? Ou seja, como assim por mim? Eu apenas quero o que é melhor pra você. Eu apenas quero tirar você dessa vida, Ametista. Apenas quero levar você pra um lugar melhor. E pra isso, às vezes tem que sujeitar as coisas que nossas patroas nos obrigam a fazer. Eu não fiz nada aqui, não fiz nada de mal pra você, eu prometo, eu juro. Eu não estou com Rosa Maria. Você está fazendo isso por causa de Pedro Paulo? Até engasguei agora. Sim, Pedro Paulo, sim, é ele mesmo. Eu sei que você se lembra dele, eu sei que eu tirei você de lá daquela casa. Vou tirar aqui também. Vamos morar na nossa pequena casinha no interior. Aí eu abro a porta. Você de cara com ele, assim. Ele trocou de gravata, tem uma gravata roxa agora, tá? Mariano, eu não sei realmente o que você sente, mas eu sinto que existe uma pessoa boa em você. E eu sempre serei grata a você por tudo o que você fez por mim na casa de Pedro Paulo, Daniel. De você ter dirigido... escapando de todos aqueles capangas. Mas eu não sei se eu posso acreditar em você. Ele pega a sua mão assim. O que posso fazer para o problema para você, Maria Ametista? Diga o que você quiser e eu farei. Que prova de amor precisa? Se confesse com o padre. Eu vou lá agora mesmo, Maria Ametista. Irei conversar com o padre. Você faria isso mesmo por mim? É claro, faria qualquer coisa por você. Vamos nos casar. Então eu vou conversar com o padre depois. Então, aproveite e marque a data do nosso casamento. Irei fazer isso. Ele beija sua mão assim, sabe? E sai. Aí eu vou pra imaginar a Virgita. Será, Virgita,
que agora, finalmente, irei ter meu final feliz. Todo mundo pode marcar mais um XP, viu, gente? Eles vão ganhar um XP até o final do dia, provavelmente. Vão ganhar uma vez. Tá tudo muito bom isso. É engraçado que eu coloquei a reação para as pessoas darem um pobrecito. As pessoas, coitadinha, escrevendo no chat. Não precisa nem dar. Beleza. Eu tô um pouco perdido agora. Quem tinha a oportunidade de encontrar aqui na casa delas? Era o Danilo ou era o Peppa? Eu Danilo. Tinha. Beleza. Então, deixa eu fazer uma cena rápida com o Peppa primeiro, depois eu volto pro Danilo. Peppa, você está lá na sua empresa, no seu escritório. Tem que mudar a música. Está na igreja, no seu escritório, assim, sentado numa mesa e tal. Todo feliz, né, com a situação de ter mandado quebrar a perna do cavalo. Quando entram na sua sala, dois dos seus capangas. Meio machucados, sabe? Meio cabisbaixos, assim. Eles olham pra você, assim, com vergonha. E então? É, chefe, então, não deu muito certo. Aquele homem másculo, Arnaldo Augusto, nos pegou enquanto íamos bater no cavalo e nos bateu de volta. Conseguimos machucá-lo, ele ficou bastante machucado também, mas ele devolveu. Ele enfrentou nós três e derrubou nós três e eu acho que ainda prendeu o cara que tava com a gente com seu nome, o Manuel Antônio. Inúteis! Caio, como é que eu faço pra gastar uma leverage, uma lealdade que um NPC tem comigo? O NPC lá? O policial? É. Uhum. Você pode tentar um take what you deserve, provavelmente, com ele. Eu vou fazer isso. Eu vou ligar pra ele. Pra quem, exatamente? Pro policial. Beleza. Você liga, né? Atende no telefone um policial. Devia estar em dois, assim, no seu escritório. Do lado, uma delegacia de polícia. E atende este homem aqui. A policial Alejandro? Quem deseja? Bem, aqui é o Pedro Paulo. Ah, senhor Pedro Paulo, tudo bem com o senhor? Ele sim, meio sim. Nervoso, assim, sabe? Eu tenho uma forma de resolver nossos dois problemas. Diga. Esconda um pouco das drogas naquele novo bar. Alguma coisa sobre o cavalo atropelado. Você quer que eu monte um flagrante lá, é isso? Com certeza. Isso vai diminuir a suspeita sobre você. Sobre o que você já tem. Ele fica meio assim, sabe? Rola um momento. Rola o take what you deserve. O demand, na verdade. Onde fica isso? Ah, é o patoplomo. Ó, você tem esse patoplomo, né? É. Só que eu não... Ah, tá. Beleza. É, eu estou oferecendo alguma coisa de valor em retorno. Eu digo pra ele que ele vai ter algum dinheiro. Tranquilo, você tá subornando o policial, perfeito. Dinheiro você tem. Uhum. Eles me amam nesse momento? Não. Eu estou tomando controle da situação? Sim. Bom, com certeza minha montanha de dinheiro é mais que o suficiente, né? Sim. É útil nesse caso. Uhum. Beleza, você conseguiu 9. 9. Tags chose one. Beleza. Cara, por ser um NPC, eu não vou fazer nada bizarro, porque, tipo, não tenho estresse de me colocar, não tenho coisas que fazer aqui. Então eu vou conceder a sua vontade. Eu vou armar então, vou fazer uma armação pra eles então. Eu farei isso, pode deixar. Perfeito. Liga o telefone, né? Beleza. Enquanto isso, você vai fazer. Quais são os planos pro Pedro Paulo nessa noite, Pedro Paulo? Tá acabando, tá ficando a noitinha agora e tal. Tomar um bom vinho e encher o saco dos empregados, fazer eles trabalhar até tarde hoje. Nossa, cara. Isso aí foi hoje... quase tão ruim quanto quebrar a perna do cavalo. Hoje ninguém sai dessa merda aqui, não. Você faz as pessoas fazerem jequiti de madrugada, jequiti à noite, coisas assim. É, eu vou exigir pra eles que eu quero uma nova fragrância pra
sexta-feira, hoje é quarta. Beleza. Enquanto isso, você é na casa deles, né, Danilo? Sim. Você é na casa. Enquanto isso, está a Rosa Maria sentada num desses sofás aí, com uma revista assim de moda e tal, lendo, folheando e tal, quando entra o mordomo e anuncia: senhora Rosa Maria, há um jovem querendo lhe encontrar. Um moço bonito, sem camisa. Másculo, com cavalo. Eu olho assim de cima embaixo do mordomo: o que, que é isso? Controle esse homem. Aí eu levanto, me arrumo assim, arrumo meu vestido, arrumo meus cabelos, põe uma balinha na boca e mande ele entrar imediatamente. O mordomo abre a porta e pela porta entra ninguém menos que Arnaldo Augusto. Você percebe que ele tá com... Sabe aquelas coleções de briga, sabe? Tem um marquinho aqui, um marquinho ali, cotovelo ralado, sabe? O que aconteceu, Arnaldo Augusto? Vou chegando em direção a ela. Pego a mão dela, dou um beijo, buenas noites, minha bela. Tive um contratempo no bar. Algumas pessoas tentando quebrar, querendo fazer mal ao meu cavalo novamente. Meu Deus, e você precisa de alguma ajuda? De alguém que cure as suas feridas? Eu olho assim em volta, de canto de olho. Você não gostaria de dar um passeio comigo? Digamos, ali ao redor da piscina, olhar o... Tá de noite, né? Tá de noite. Uhum. Olhar o luar. Claro, mas... Claro, aí eu ponho assim meu braço no braço dele. Mas primeiro vamos dar adeus à minha nobre sogra. Eu vou levando ele no braço pra onde a velha tá. Palmas, palmas. E vocês vão passeando pela casa. Deve ter umas três salas dessa na casa, sabe? Tipo, diferentes. Uma pra cada pessoa, que era morador da casa. Você vai em outra sala dessa, e lá na outra sala está lá a Maria Consuela sentada no sofá também. Eu tô lá vendo planilhas da minha meu coisa de equiti, informações que me mandaram, etc e tal, com a foto de meu marido finado ao meu lado, para que me acompanhe. Eu entro na sala de braços dados com Arnaldo Augusto e falo: minha nobre sogra, irei ajudar esse homem, não sei que horas eu volto. Pode dormir. Eu olho pra ela, tipo, eu olho pros dois juntos, eu olho pra Arnaldo Augusto, foca a câmera nele, aí volta uma memória. A gente vai ter um flashback nesse momento. Arnaldo Augusto indo, desesperado, com o sangue de seu cavalo ainda quente em seu corpo, másculo, uma arma na mão, indo atrás de matar Pedro Paulo Daniel. E eu paro ele e falo: não faça isso, meu filho. Antes de a gente conseguir executar a nossa vingança, é preciso que tudo esteja muito bem preparado para que apenas os safados se ferrem no final. Ele olha para mim com lágrimas escorrendo por aquele queixo quadrado, bonito, e fala que tudo bem. Um dia ele vai se preparar e um dia ele vingará o seu cavalo da melhor forma. E volta para esse momento agora, eu olho para ele. Como é que funciona essa rolagem de Such a Bad Child, Caio? Quando você usar... Isso não resulta de uma rolagem. Quando você usar o shame, né, pra manipular alguém, você ganha mais um no roll, basicamente. É tipo uma espécie de feat, digamos assim, sabe? Te dá mais um bônus. Não é uma rolagem específica. Você vai usar vergonha pra alguém, você ganha mais um no dado. Só isso. Beleza. Eu vou olhar no fundo dos olhos de Arnaldo Augusto e falar: não acredito.
Eu não acredito que você, depois de tudo que eu te ajudei, tá mancomunado agora com essa víbora! Esta víbora desta mulher que roubou um noivo de um, que enganou meu pobre filho para casar com ela? Vou fazer a rolagem. Beleza. Você vai rolar qual exatamente? Qual... Então, é o... Como é que funciona, então, esse Search a Bad Child? Ó, o seu peixe vai dar um bônus de mais um pra você se você usar vergonha contra a pessoa. Tá usando, beleza? Aí você escolhe qual momento você quer fazer. Você quer acusá-lo de mentir? Deixa eu dar um momento. Você quer agir com... Você quer demandar o que ele merece? Demandar o que eu mereço. Beleza. Então, pode rolar isso e ter um bônus de mais um no final, por conta desse Search a Bad Child. Eu tô oferecendo alguma coisa de valor em retorno? Acho que não. Não sei. Não. Bom, só minha lealdade ajuda pra ele conseguir... conseguir vitória sobre o inimigo dele no final. Você concorda, Arnaldo Augusto? Eu... Você concorda que a lealdade dela é alguma coisa que... em troca? Forte? Importante? Ah, sim, sim. Então, pode marcar sim. Ele me ama neste momento? Você ama ela neste momento? Acho que sim, né? Como uma... Sim, sim, sim. É. Aliada, isso aqui então... é em serviço de mais alguém? Sim, eu tô ajudando ele a continuar com... Bom, não sei. Acho que não, só tá pondo ele na frame. Acho que não. Uma mansão, não sei o que, o carro com motorista são úteis, não. Mais um nisso aí. Você conseguiu um 9. Então o Danilo escolhe um. Rola options e o Danilo escolhe um. O que você pediu pra ele? O que você demandou exatamente dele? Qual foi a sua demanda? Eu demandei pra ele largar o braço dessa vagabunda e não. Como é que é fazer aliança com essa mulher que é minha inimiga, que é minha queda? Ela nossa, é 10. É 10. Você rolou 11. Uhum. Você tira um da lista desses que não pode, o Danilo escolhe o outro. Você tira um dessas listas aí. Danilo, você não pode correr. Nunca faria. Eu não quero seu cavalo. Ah, porque meu cavalo tá na sala, né? Tá no estacionamento, sabe? Tá o carro montando seu cavalo. Vocês iam andar, não sei o que, tá o cavalo aparecendo ali no jardim por detrás daquela. Daquela janela ali, ele dá uma cagadinha. A Maria Metista sente que ela que vai ter que limpar. Beleza. Então você escolheu um dos três aí de cima, Danilo, basicamente. Você concede o que ela quer? Eu vou gentilmente, assim, com um movimento fluido, soltar a mão da Rosa Maria. Pegar a mão da Maria Consuela, me ajoelhar do lado dela, porque ela tá sentada, né? Beijar a mão dela e falar: me lembro muito bem o que fez por mim. Nunca poderia traí-la. Aí eu tomei uma piscadinha assim pra ela. Sem deixar a Rosa Maria ver. Beleza. Então você concedeu o que ela quer. É isso? Eu concedi, aí eu falo, nunca faria nada pra te prejudicar. Ah, menino, que bom que pelo menos com você, em alguma alma, eu posso contar nesse mundo tão só e abandonada e cheia de dinheiro, sem nenhum herdeiro. E olha pra Rosa Maria. Eu largo assim. Isso é só uma demonstração do que eu posso fazer. Espero que você tenha insônia hoje pensando nisso. E eu nem queria ele mesmo, ele tá aí manco e machucado. Não vai poder fazer nada. E eu me viro e vou embora. Beleza. Eu acho que o Danilo pode limpar um de estresse ou dar um de leverage pra Mariana, não é isso? Aham. Uhum. O que você prefere? Eu vou guardar um leverage dela. Beleza. Então você tá com o leverage da Mariana. E você vai pra onde, Rosa Maria? Qual é a sua ideia de hoje?
Eu vou... Tá noite já, né? Eu vou pro quarto, porque eu tenho que dormir, passar meus cremes de beleza. E eu tenho que me planejar para o próximo dia. Beleza. Nesse momento, quando a Rosa Maria sai de cena, você recebe uma ligação, Arnaldo Augusto. Eu atendo. Caio? Oi? Eu tô com... passando perto pra escutar qualquer coisa suspeita. Beleza, você usa aquela sua ação lá, né? A... Que isso, The Castle. Beleza. Eu vou colocar você aqui. Ela tá lá no fundo limpando o cocô de cavalo. Tá limpando a sopa que derrubou. Também. Pode rolar. Você trabalha aqui, sim. Tem alguma lei sendo quebrada, não? Até agora. A visita permite trabalho honesto, sim. Você... Beleza, 9. 9. Um hit, né? Um hit. You get away, but someone saw you. Pick who and give an average. Então, basicamente, é uma pessoa. Você viu essa cena toda acontecendo, tudo que aconteceu aí. Mas um dos dois viu você na sala. Escolhe um deles e essa pessoa ganha a leverage com você. Arnaldo Augusto. Beleza, então quando você tá aí, essa cena toda, Arnaldo Augusto, você vê lá a Maria Ametista limpando o cocô de cavalo lá no fundo. Observando a cena. E você vê, ninguém percebe ela. Nessa casa ninguém liga pra ela, sabe? As patroas não estão nem aí pra ela. Mas você que é um homem direito, você vê a moça lá com a mão suja de esterco limpando o cocô de cavalo. Eu dou aquela olhada assim. E desvio o olhar rápido, assim, mas antes de desviar o olhar, eu dou uma piscadinha, assim, bem de leve pra Maria Consuelo, não ouviu. Não vi. Beleza. Nota aí seu leverage com ela. Nesse momento, você recebe uma ligação. Arnaldo Augusto. Eu peço licença, com licença, e atendo. Essa vira de costas, assim, pra ele, né? Atende o telefone. Vira a tela em meio, fica na metade dessa moça, metade do seu bar. E lá, com uma voz, assim, tanto uma desesperada, afoita, você ouve a sua funcionária, a Valentina de las Dores. Ela fala, Arnaldo! Arnaldo! O que aconteceu, Valentina? Policiais apareceram aqui. Houve uma batida. Eles encontraram coisas no seu quarto, Arnaldo. Que tipo de coisa? Eu acho que é algum tipo de droga, Arnaldo. Eu não sei o que é exatamente. Eles estão investigando tudo, Arnaldo. Eles tinham algum mandado? Eu não sei. Eles apenas entraram aqui pra tomar uma bebida. E quando eu vejo, eles entraram no seu quarto e pegaram tudo. Eles dizem que vão tentar te prender, Arnaldo, pra você estar vendendo drogas. Que o seu bar, na verdade, é um ponto de drogas. É uma boca de fumo. Eu vou virar pra Maria Consuela. Maria Consuela, senhora... Você ouve essa história? Você consegue ouvir? A mulher tá gritando pelo telefone, sabe? Desesperada, você consegue ouvir essa história? Eu me levanto assim com a mão na boca, assim, aquele absurdo. Eu vou telefonar pra meu advogado. Beleza. Você pega o telefone e liga pra alguém. E toca o telefone do advogado. Alô? Que é irmão, o advogado, inclusive, é irmão do médico, tá? Fica tudo na família deles. Beleza. Então, na chamada de advogado, que esse eu não preparei. Beleza. Você liga pro advogado. Twitch, galera do Twitch, escolhe o nome aí pra CNPC do advogado. Rápido, gente, manda um nome. Manda um nome pro advogado aí. Pai, você não vale. Cameraman não tem nada que falar nessa novela. Joaquim. Pablo Joaquim, pronto. Pablo Joaquim. Arnaldo já tem. Já tem 15 Arnaldo nessa novela. Três Maria. Onde ele é?
Pablo Joaquim. Pablo Joaquim. Tava torcendo pra ser Enzo. Enzo. Pablo Enzo. Joaquim Enzo. Pablo Enzo, o nome dele. Já tem uma Valentina? Os homens se encontram, né? Percebem que eles nasceram um pro outro. E, alô? Alô? Pablo? Diga, diga. Temos um problema. Um dos meus sócios, associados, ele tá sendo... A polícia entrou ilegalmente no bar dele e levaram várias coisas sem nenhum mandato. Eu quero que você entre em contato agora com quem for preciso para acabar com essa ilegalidade que fizeram com ele. E eu também quero saber quem está por detrás disso. Eu vou investigar, pode deixar. Arruma habeas corpus. Arruma habeas corpus para o homem e para o cavalo. Enquanto eu estou, eu só vou tentar acalmar a... Esqueci o nome dela. A Valentina. Vou falar, fique calma, Valentina. Logo, verei o que fazer. Você vai vir pra cá? Você vai vir pra cá? O que você vai fazer? Acho que devo ir para aí logo. Preciso ter certeza do que está acontecendo. Ok, ok. Muito obrigado por me avisar. Ok. Nisso, Peppa. Seu telefone toca. Eu atendo. Pera. Deixa eu colocar aqui na sua empresa. Então, tá aí as pessoas no plantão, sabe? Na sua empresa e tal, trabalhando. Toca o telefone. Você atende. E é Pablo Enzo. Senhor Pedro? Pois não. Bem, por um acaso o senhor mandou uma batida policial para o bar do Cavalo Branco Atropelado? Bem, não fui exatamente eu, mas eu estive lá hoje cedo e ouvi coisas horríveis. Coisas horríveis! Comeu um embrulho! Ele dá risada. Não precisa disfarçar comigo, senhor Pedro. Sei muito bem que o senhor e aquele homem têm uma rixa. Tudo bem, fui eu sim. Bem, aparentemente ele tem amigos poderosos. A Maria Consuelo acabou de me ligar para que eu consiga abas corpos para aquele homem. Eu certamente vou acabar fazendo, mas não exatamente o tipo de coisa que, como posso dizer, foi uma batida legal. Eu, ou qualquer outro bom advogado, conseguiríamos tirá-lo de lá. Mas, se o senhor, como posso dizer... Pagar bem, posso mantê-los alguns dias na prisão. Argumentar algum problema no juiz, coisas do tipo. Eu não procuro exatamente, eu não quero exatamente que ele fique preso. Tenha certeza de sumir com coisas... Tenha certeza que os policiais consigam sumir com algumas coisas importantes naquele bar. Eu tenho certeza que ele vai sentir falta de uma coisa ou outra. Bem, então quero apenas que os policiais aprendam coisas e ele consiga um habeas corpus? Sim. Ok, então. Irei trabalhar nisso. Ah, estou mandando minha conta bancária para o senhor. Agradeço suas generosas contribuições para o batizado de meu neto. Hooray! Estamos todos ansiosos pelo pequeno Enzo Gabriel. Pablito Enzo Gabriel. Meu neto não é meu filho, né? Ele é jovem. Meu neto é. Meu filho. E eles ligam o telefone. E você vai até o local lá, ô Danilo? Vou, eu agradeço a Maria Consuelo. Muito obrigado pela sua ajuda. Eu acho que realmente vou precisar. Pelo visto, tentar machucar meu cavalo não... Se bem que eu não sei se... Bom, eu imagino que ele tenha feito alguma coisa, né? Pelo visto, não foi suficiente tentar me atingir pelo meu cavalo. Beleza. Mas, como isso é uma novela, a gente corta esse momento para outro momento. Não vai direto para essa cena. Você está
na cozinha da casa, a Maria Ametista. Você está lá limpando os pratos de sopa que você derramou e tal, limpando a mão, né, na lavanderia, chorando e tal. Quando entra pela porta o seu noivo, Mariano Garcia. Mas, Ametista? Mariano. Eu fui até o padre como você pediu. Confessei pra ele. Agora eu não sou mais um pecador. Sou livre de meus pecados. E também agendei nosso casamento já. Será daqui 2 semanas. Na mesma capela. Oh, Mariano, então você realmente tem sentimentos por mim? Sim, sim, eu tenho. Eu sabia que só podia ser mentira daquela mulher. Ela é tão falsa quanto suspeita. Mas não fui eu! Não foi a velha! Mas ela também pode ter peito falso. Não se preocupe, minha querida. Vamos nos casar e vai estar tudo bem. Estou juntando dinheiro e, se quiser, depois de nos casarmos, podemos viajar embora daqui. O que me diz de conhecer um Miami? O que me diz? Miami? Mas parece caro. Não se preocupe, eu tenho dinheiro guardado para irmos. Não se preocupe. Aí, Mariano, eu estava pensando que depois do casamento, a Virgita me dará permissão. Ele dá um coelho, ele se ilumina assim, passa no seu rosto. Não se preocupe, minha querida. Depois do casamento, iremos fazer amor. Eu faço demand what you deserve. Beleza. Peraí. Cadê eu? Ah, meu Deus. Fui clicar em mim. Você está ferendo algo em torno do meu amor. Beleza. Eles amam você nesse momento? Cara, ele gosta de você. Acho que pode colocar que ama, sim. Ele não te ama, mas ele, tipo, ele tem um certo apreço por você. Talvez por a sua inocência. A visita permite. A visita me ama também. O que você está pedindo exatamente? Qual que é a sua demanda? Eu não sei. Meu quarto, meu uniforme, não. Beleza, você passou. Você remove uma das opções e eu escolhi outra. Mas o que você está exatamente demandando? Qual que é a sua demanda, que eu não entendi? Estou demandando a promessa de que nós finalmente nos entregaremos ao amor, velho. E eu vou ter que eu vou deixar todo esse passado para. Beleza, beleza. Então, qual delas você remove? Eu escolho uma das outras. Removo ele, escala e me nega. E ele marca stress. Eu removo essa. The escalating, then you, they mark stress. Ele fala, ele fica vermelho assim, fica pensando. Mas é claro que nós iremos nos casar, mas é claro. Fique tranquila. Iremos nos entregar ao amor verdadeiro. Será como planejamos? Será assim. E ele weasel out e você ganha 1 de leverage. Você percebe que ele tá meio
dúvida, meio perdido, sabe? Era isso mesmo que eu queria. Isso. Ele sai, assim, eu tenho que atender as patroas. Elas aparentemente querem fazer coisas essa noite. E ele vai até o quarto onde está Rosa Maria. Onde está Rosa Maria? Não sei. Ela foi pro quarto. Então você vai pro seu quarto. É um belo quarto. Cadê? Quarto. Peraí, não tem quarto? Ah, aqui, quarto. É um belo quarto. Você está deitado na cama. Você roubou um chapéu que pertencia a Dele Cavaleiro. Está do seu lado. E você vai metendo lá na porta. Tum, tum, tum. Senhorita Rosa Maria? Você reconhece como sendo a voz do Mariano. Eu me arrumo com meu pijama de seda. Deixo o hobby que eu estava usando cair um pouco, mostrando meu ombro. Entre, por favor. Ele entra assim. Senhorita Rosa, sim. Eu preciso resolver a questão com a Maria Emetista. Ela realmente quer casar e ela realmente quer que façamos isso. Eu não sei se eu consigo continuar enganando aquela mulher. Ela não merece isso. Devo terminar com ela de uma vez ou devo seguir em frente? O que a senhorita acredita? É, eu soube que você foi à igreja se confessar, mas eu estava pensando, a gente tem que dar um jeito nela e naquela velha. Eu acho que você pode abandoná-la no altar, aí ela vai fugir de vergonha e a velha vai ficar sozinha tendo que cuidar dessa casa e vai padecer junto com as coisas que nós vamos arrumar. Aliás, você já providenciou aquilo que eu falei? Eu não lembro o que era. Era veneno. Eu posso dar um horror pra Marinês? Pode dar um horror pra Marinês ou não? Eu andei procurando veneno e eu encontrei uma pessoa que forneceu veneno na cidade, mas não uma pessoa que gosta de mim. E eu não sei se eu sou a pessoa para conversar com ele. A senhora, pro outro lado, a senhorita, pro outro lado, talvez consiga. É um chefe de uma grande empresa de cosméticos e também atua no ramo das drogas e venenos. Pedro Paulo Daniel. Eu sei bem quem ele é. Eu sei bem quem ele é. Ele é difícil de cair nos meus encantos. Vamos ter que pensar e eu ainda tenho que me livrar dessa arma, dessa faca que eu cortei os freios do carro do meu marido. Bom, por enquanto vai enrolando aquela burrinha. E eu vou conversar com esse cara que você falou. Mas agora venha confessar seus pecados comigo. Aí a cena corta e fica escura. Gente, alguém transforma isso em pote, pelo amor de Deus. Beleza. Eu já coloco a sua cena, Herbert. Deixa eu colocar a cena do Danilo primeiro. Quiser fazer alguma cena também, Mariana, pode fazer, tá? Falar com a Zelara e tal. Não sei, a gente não foi ainda. É só fazer. Mas chegando então na... Como fala? Cadê? Perdi. Chegando então no bar. E você chega aí no bar, Arnaldo Augusto, você chega empinando seu cavalo, assim, já desmonta rápido, assim, você rola ride, né, DC-20, pula, desmonta o cavalo rápido, e vai correndo, assim, abre a porta do bar, você bate aquelas portas de Velho-Oeste, sabe, você pá, bate na porta, ela abre, assim, e você vê, eles estão todos embora, mas aí dentro tem, além da sua funcionária que tá aterrorizada, assim, atrás do balcão, assim, com, você olha nos olhos da Valentina, e ela tá
completamente, tipo, aterrorizado com a situação, sabe? E um grupo de policiais olhando tudo, chutando tudo, tirando, abrindo a, como fala? Essa almofada aí, que você tem aí em cima, pra ver se alguma coisa dentro encontra um pelotinho de cocaína e tal. E você vê um policial comandando a operação. O Alejandro Passion. Eu vou direto nele. O que está acontecendo aqui? É... Que vocês têm um mandado pra poder entrar aqui? Bem, flagrante. Encontramos isso aqui no meio das suas coisas. Você está vendendo drogas aqui no seu bar, é isso? Não, não estou. Isso é uma... Se vocês estão me incriminando? Bem, ninguém aqui incriminou ninguém. Apenas encontramos isso aqui no seu estabelecimento. E é um bar bastante frequentado. Andei perguntando para as pessoas aqui em volta e dizem que esse tipo de coisa acontece com muita frequência aqui. Que pessoas aqui em volta? Bem, alguns clientes disseram. Tem um cliente aí, um garoto sentado, que nunca viu na sua frente. Ele fala, é verdade, esse moço aí já me ofereceu drogas aqui. Eu olho para ele com uma cara de raiva e tem um movimento que eu posso fazer. Você pode strike out, você tem mais um se com violência. Dá um soco na cara dele. Pá! Diga a verdade, moleque! Mas aí eu vou estar batendo no moleque na frente da polícia. Eu vou acusar ele de estar mentindo. Beleza. Então, só usar um momento. Tem um momento pronto pra isso. Eu tenho uma audiência. Os policiais tá contam? Conta. Todo mundo é corrupto aí. Beleza. Eu tenho evidência? Acho que não. É, a menina conta, a Valentina conta pra dizer que ele nunca esteve ali? Sim, pode ser uma evidência, conta, verdade. Ai, graças a Deus. Eu tô lidando com as coisas de frente, sem malícia? Sim. O bar, ou a arma, ou o cavalo podem ajudar? Acho que não. Pode atrapalhar, talvez. Nossa. Você conseguiu um 7. Você escolhe 2. Tá certo isso, cara. É muito fácil esse negócio de coisa que tá mentindo por aí. É, você escolhe 2. Uhum. É novela mexicana, tudo tem que acontecer. Na verdade, não. Porque are you using any of our props? Não conta, né? Ah, não sei porque que foi mais um. Que foi? Desculpa? Não, a última pergunta. Ah, sim, verdade. Então foi só 3, foi só 6, então você falhou. Verdade, tem razão, tem razão. Pode ser erro meu, esses nacos podem ter sido feito errado, é muito possível. Beleza, então você acusa ele tá mentindo, a Valentina fala, ele nunca esteve aqui, nunca vi esse homem antes. O Alejandro fala, o bar não é novo, não acabou de abrir? É claro que você não vai lembrar a cara dele, ele é um jovem contra muitos outros. Bem, senhor Arnaldo Augusto, eu acho que está na hora de irmos para a delegacia, lá o senhor pode explicar melhor. Nesse momento, entra no bar, sabe? Pá, a porta abre, assim, e entra no mar Pablo Enzo, el abogado. Eu conheço ele? Você ouviu que a Maria Consuela conversando com esse cara pelo telefone, na casa dela. Mas eu não conheço a cara dele. Você nunca viu ele antes, mas você já ouviu o nome, né? Ele tá com um crachazinho, assim, Pablo Enzo, el abogado. Aí eu viro pra ele. Sr. Pablo Enzo, por favor, me ajude aqui. Mas é claro. Senhor Alejandro, onde está o seu mandato para busca e apreensão? O senhor, ele começou a falar, se você não tem mandato, você não pode fazer nada com ele. Sem isso você não pode fazer nada. Vai embora, retire isso agora. Eles se encaram assim, se encaram feio. O policial olha para o advogado para o policial, e o policial fala, deixe estar, voltarei com o mandado e levarei você. E ela olha pra Valentina como testemunha e sai do local. E os policiais saem e tal, fica só você, a Valentina e o abogado. A Valentina, graças a Deus, tudo está bem. Você está bem, Arnaldo. Ela te abraça, assim, sabe, desesperada. Eu falo, eu estou bem. E você, como está lidando com isso? E pego ela pelo lado do rosto, assim.
Eu sou um pouco nervosa, mas apenas isso. Eu não esperava por isso. Eu sei que você não faria uma coisa dessas. Você não é desse tipo de pessoa. Não, não sou. Ainda bem que tenho você ao meu lado para me defender. É, até porque acho uma ideia não muito esperta guardar uma bolotinha de cocaína dentro do estofado do banco. Mas fique calma, nada acontecerá com você. E aí eu viro pro advogado, o Pablo Enzo. Senhor Pablo Enzo, ele me ajudará. Aí eu aperto a mão dele, muito obrigado por vir tão rápido. Agradeço a senhorita Maria Consuela. Foi ela que editou tudo. Espero ter sido útil para você. Qualquer coisa, só ligar para ela e ela liga para mim. Ok, muito obrigado. Muito obrigado, de verdade. E ele sai assim, cumprimenta, olha para Valentina. Você é muito bonita, senhorita Valentina. E sai. Que é isso, gente? A Valentina olha, fica vermelha, olha pra você assim. Eu não disse nada pra ele, não disse nada pra ele. O que que ela falou? Não, ela fica meio com... Você tá com ciúme, sabe? Tipo. Ah. Eu olho assim com uma cara de meio... O que é isso, sabe? Só eu posso fazer isso nessa novela? Beleza. E a cena corta para a Maria Ametista em direção até o Pedro Paulo. Então, acabou o seu expediente na casa, depois de limpar as últimas bostas de cavalo lá da casa, né? Você sai, pega um transporte público e se dirige até a empresa onde mora Pedro Paulo. Agora tá de noite já, tá bem da noite, deve ser umas 8 da noite, a hora que você é dispensado do seu trabalho, que os funcionários do Pedro Paulo também são dispensados dos trabalhos dele, sabe? Alguns, nem todos. E você chega em frente à empresa mais ou menos no mesmo momento em que ele tá saindo. Então você vê o Pedro Paulo se dirigindo ao seu carro, que tá estacionado aí. E você chega nesse momento junto com ele aí. Aquela roupinha básica, fora do trabalho... Eu tá andando pela rua, quando vejo saindo do carro, eu vou até ele. Pedro Paulo. Eu seguro assim, Maria Ametista, mas eu lembro que eu não posso fazer nada com ela, eu solto assim, viro um pouco de lado. Eu vim aqui pra dizer pra você que eu vou me casar. Poderia ter sido... Pode dizer. Poderíamos ser tidos nós, mas você só quer saber de fazer maldades que a Virgizita não aprova. Eu sinto muito, Maria Ametista. Mas, por enquanto, eu preciso cuidar de meu pai. E os negócios são mais importantes do que qualquer coisa. Fico feliz que você tenha conseguido seguir. Eu só vim aqui dizer adeus. E agora para voltar. Que isso? Adeus. Desejo que você seja muito feliz. Opa, já jogo um... ver se alguma coisa está errada. Beleza. Então, clique em movements. Spot something out of place. Você foi íntimo com essa pessoa recentemente? Recentemente, foi. Não. Não, eu acho que pode dizer até que foi, vai. Não. Recentemente tá bom. É nesse episódio, normalmente, que ele quer dizer. Acho que não. Ah, tá, beleza. Esse episódio é a primeira vez que ele fala. Se está livre de outras distrações, sim. A Virgínia permite. Tô chipando muito esse casal. Nem a serva, nem a... Ok. Passou tudo. Você pode fazer duas perguntas. E você tem mais um quando for fazer
pergunta sobre este caso aí, mais um forward nesse tipo de informação. Então clique em options e faz duas perguntas pro Peppa, não pro personagem do Peppa, pro Peppa. Ele é obrigado a te responder honestamente. Uhum. Como... É... Não. O que que você sente sobre Maria Ametista e o que que você quer com Arnaldo Augusto? Com Arnaldo Augusto? Tá. O que eu sinto sobre Maria Ametista, eu a amo, mas pela relação social não seria bem visto, então... Deixa eu só fazer uma pequena pausa aqui, né, na sessão de vocês. Queria agradecer ao Bunker RPG pelo gank. Muito obrigado, pessoal. Valeu aí. Valeu mesmo. Estamos jogando Pasión de las Pasiones, que é um RPG inspirado em novelas mexicanas, né, telenovelas latinas. E os personagens são os clássicos exemplares de novelas latinas. Nós temos um chefe, temos uma empregada, temos uma mulher malvada, temos uma mulher boazinha, uma moça malvada... Temos o galã de novela, todos os personagens aqui. Estamos nessa história de novela. E o pessoal que está acompanhando pode interferir no jogo via XP. Então, quando você se impressiona com as cenas, vocês digitam um comando no chat para dar XP para as pessoas que estão jogando aqui. E tem outras situações que não aconteceram ainda que vocês podem decidir o que acontece com o personagem. Mas não chegou a acontecer, ninguém fez ainda essas ações. E podemos voltar para o jogo agora. Desculpa a interrupção. Beleza. Então, eu amo a Maria Ametista, mas... existe o problema da classe social, então apenas por isso eu não estou com ela. E o que eu quero com o Arnaldo Augusto, eu quero algo que ele nem sabe que tem. Uau. Uau. Uma égua. Cara, tô chupando todo mundo aqui. Surubão. Não pode ser isso em novela mexicana. Vai terminar esse Sense8. É. Aí. Beleza. Ele... Você... não devia fazer esse tipo de coisa. Ainda mais agora que ele estava na casa de Maria Consuelo. Eu não tenho escolha. Adeus. Gostaria de te dar um último beijo, mas eu sei que isso não é possível. Você não quer fazer um movimento de expressar seu amor apaixonadamente? Beija! Eu vou fazer esse movimento. Beleza, express your love passionate ali. Eu estou vestido pra impressionar? Everton, como você se sente sobre tapa-olhos? Você tá de terno, você acabou de sair do trabalho, tá de terno. Sim, me chamava. Uma taça de vinho na mão, acho que sim. Todo produzido no Jequiti, assim, flagrâncias novas. Uhum. Sim, se você me chamar pra participar da iniciativa Vingadores, me pega. Ebert, você acha que eu sou solteiro? Acha. Eu estou tomando controle dessa situação? Sim. Acho que não. Sim, se você for fazer sim, se você sim. Me puxar aí. Eu acho que nem o produto Passion, nem minha pilha de dinheiro, nem meu tapa-olho são úteis, né? A menos que a Maria realmente tenha algum fetiche pro tapa-olho, não. E o perfume da Passione? Pode ajudar a ser perfumado, pode ajudar. Então tá. Uhul! Beleza. Escolha dois. Ah, ele escolhe dois, desculpa. Ele escolheu o Herbert. Escolhe duas dessas ações aí. O que você fala exatamente, Peppa? Qual foi a sua... Escreva a sua ação. Exatamente cena. Isso. Eu gostaria de te beijar, mas eu não sei se eu devo. Que lindo, cara!
Eu escolho me dar para você e te dar leverage para mostrar que você conseguiu me balançar. Então, você vai dar um beijo nele? Dou. Eu dou um beijo nela mais apaixonado que eu puder. Anota o leverage aí e ela olha pra você assim, vai se aproximando, sabe? Ela se aproxima de você assim, coloca a mão no seu rosto, lado que não tem tapa-olho, sabe? Não, não tapa-olho. E desde você se tocam. Agora eu posso usar uma das minhas habilidades de mestre, que se chama... Eu tenho movimentos também, igual vocês têm. Então, um dos movimentos é... Let the wrong person know what's going on. Lembra que o Mariano lá falou que era pra Roça Maria procurar o Pedro Paulo? Uhum. Então, vira a esquina e está lá Roça Maria. Você vira a esquina e você vê, sabe, você se beijando ao longe, assim. Você com uma bolsinha, assim, andando, sabe, toda chique. O que eu tô fazendo ali no meio da noite? Eu não sei. Você foi atrás do veneno. Você foi atrás do veneno. Ah, mas não, mas calma. Eu fui fumar um cigarro, porque é a noite, gente. Eu não tinha acabado de confessar pra mim, mas eu tô lá, assim. Eu paro, assim. Só não jogo minha bolsa no chão, porque minha bolsa é de grife. Pego o celular, tiro uma foto. Maria Betista! Calma que eu vou fazer um Big and Trace. Um Big and Trace. Ah não, eu tenho que dar burn, não. Eu vou fazer um movimento de... Ai... Não, spot something off the place não faz nem sentido, né? Eu vou demandar o que eu mereço. O que eu mereço. Sobre quem? Sobre a Maria Metista agora, né? Uhum. Você eu conheço? Ah, você eu conheço, porque, né? Mas eu conheço sim, porque você quer um negócio meu. Eu vou encontrar uma música boa, peraí. Eu vou falar. Maria Metista. Deixa eu ver. Eu tô oferecendo alguma coisa em troca? Não. Não vou oferecer nada em troca, Maria. Não. Você é noiva? Eles me amam nesse momento? Não. Mas é tudo... Não. Eu sou o centro da atenção nesse momento ou eles são? Acho que eles são. Não. Eu tô... Nossa, foi tudo não. Fudeu. Eu acho que você pode oferecer alguma coisa em troca, talvez não contar. Ah, mas o que que eu ofereceria em troca? É ela que tem que me obedecer. Tipo assim, eu tenho essa foto e eu posso não mostrar. Tá, então tá. Conta como mais um, então, que agora eu já coloquei não. Beleza. Nossa, não passei. Bom, mas de qualquer maneira eu falo, Maria Metista, agora eu tenho provas contra você. Você vai me ajudar e trabalhar sobre o meu comando. Senão, eu vou falar tudo pro seu noivo. Não, você não precisa aceitar. Porque se ela não passou no teste, tá? Você pode, se quiser, mas não precisa. É, sou tonta. Eu falo pra Rosa Maria. Ninguém vai acreditar nisso. Todo mundo sabe que nós já tivemos um caso muito tempo atrás. Essa foto pode ter qualquer data. Agora, eu faço uma selfie porque as pessoas vão saber que foi agora por causa dos meus peitos novos e da minha cirurgia do nariz, que foi recente. Eu viro e faço uma selfie pra datar por causa da minha cirurgia plástica. Isso só prova que você estava na presença de nós dois. Não, mas foi no exato momento. E eu sei, você também vem atrás de mim, agora você tá com essa aí. Você também me deve. Você vai fazer o coisa pra mim também?
Faz a rolagem pro Peppa também. Vou. Não, se bem que agora eu. Ah, faço. Tô aqui pode mesmo. Agora ela só senta na atenção. É, vai ser alguma coisa. Demanda mais dois, Maria, mais dois. Calma, demand what you deserve. Eu tô oferecendo alguma coisa em troca? Sim. Eles me amam nesse momento? Não. Sim. Não. Ah, se bem que o motorista... Não, se bem que não. Vou pôr não. Nossa, o que é isso? Sacanagem. Tá errado isso daí, você rolou um tá errado quatro. Mesmo. Ah, não. É porque parece que o roll tá diferente do coisa. Acontece só às vezes. É, se bem que era mais dois, mas não passei de qualquer maneira. Não, foi sete, passou sim, oito, nove. Nove? É que o Roll20, cara, você fala que é três e quatro nos dados, mas ele fala que é dois e um. Tipo, não, os dados foram três e quatro. Os dados foram três e quatro, só eles dá sete, mais dois dá nove. Mais dois, nove. Então, Mariana, é que na verdade os dados foram dois e um. É que o Roll20 continuou mostrando girar. O Roll20 fez besteira, entendeu? É. O que conta é o Roll, tá marcado ali. Vai nos dados, Twitch, escolhe você aí. Eu te dei um leverage contra os dois. Se você quiser, você pode gastar leverage pra ganhar bônus também. Ah, não vou passar mesmo assim, eu vou guardar por enquanto. Beleza. Bom, Pedro Paulo, eu vim aqui de qualquer maneira em busca de alguma coisa e vou conseguir duas. Você vai me ajudar. E Maria Metista, vá-se embora daqui. Vá acabar de lavar aquela louça que você quebrou. Mata a Lava os caquinhos depois jogar fora, né? Basicamente. Ó, a galera tá falando dos dados, hein? Tá falando dos dados. Beleza, pode ser então. Vai, pode ser então. Beleza. Então você conseguiu um 8. Então você, o target escolhe um. Tá. Beleza. O que você tá querendo, Marina? Oi, Peppa. O que você tá querendo? É, eu não vou falar na frente da Maria Metista, que ela é uma vadia fofoqueira. Não, né? Mas eu saio. O que você tá demandando? Você esquece que eu estou aí. Ela vai embora e você faz a demanda. Não, eu trovo isso pra matar velho. Eu preciso de veneno pra matar uma pessoa. Eu fui nisso. Mas ela me deu uma. Beleza, então pega um leverage contra a Roça Maria. Tá. E agora você tem veneno fornecido pro Pedro Paulo. Tudo bem que eu acho que meu negócio principal é me livrar da arma do crime, mas depois eu vejo isso. Se ela tá velha, não tem crime. A tua velha, ninguém mais desconfia de nada. Aí, ô Caio, como eu vim aqui, o condutor aparece pra me buscar. E ele vai abrir a porta pra mim. E ele aparece e abre a porta pra você. Conseguiu o que queria? Isso, Peppa, você vê um carro passando e o Mariano lá dentro. Eu ainda tô distraído, eu tô olhando pra minha amada. Pra Maria Metista. Correndo pro ponto de ônibus. Eventualmente o ônibus pode rodar. Bom, mas de qualquer maneira eu falo. Quando ele abre a porta pra mim. Olhe, Pedro Paulo. Olhe bem para o que eu tenho e você não tem. E entra dentro do carro. O motorista encara você, você encara ele. Fica mostrando os rostos, mostrando um rosto no outro. Entra no carro, a porta fecha e você volta pra mansão. Beleza. Alguém quer fazer alguma cena? Ou paramos por aqui? Pode parar por aqui, mas deixa eu guardar pra próxima. Eu só quero uma cena pra fazer uma revelação pra ficar um gostinho de quero mais. Beleza. Quando eu entro de volta na empresa... Eu estou no meu escritório, eu me sirvo de uma taça, de um copo de uísque, aí eu tiro meu tapa-olho, dá pra ver que eu tenho os dois olhos. E eu tiro o tapa-olho e bebo o uísque. E...
fecha a cena com os olhos, com, sabe aquela, fechando em forma de coração, assim, sabe, a tela, focando no olho bom, né, no olho que tá escrito pelo tapa-olho de Pedro Paulo. E começa a subir os créditos e uma música suave começa a tocar. Muito boa a música. Paramos por aqui. Caraca, foi muito bom. Muito, muito obrigado a quem nos acompanhou hoje. Deixa eu ver aqui as pessoas que estão acompanhando a gente hoje. Ó, obrigado ao Unrisnar, a Ana Paula 123, ao Anja Baradoc, ao Augusto SR, ao Bunker RPG que nos deu o gank. Muito obrigado duplamente pelo gank por estar aqui. Ao Carleto From Mars, o Commander Ruti, o Danilo, que é nosso Eric Cabaleiro, ao Diego Coeliteiras, ao Dota Feeding, ao Draca Barramundi, que é o Herbert, jogando aqui com a gente hoje, ao Electrical Squirt Bird, ao Electrical Long Bird, a Evelyn, ao Galen Fred DR, ao Gustavo Malek, a Lao Tissuan, a Marinês Brasil, tá, acabou de conseguir veneno aqui pra gente, ao Neteiro, ao Nopertu, ao Pinheiro Bruno MG, ao Pink Manicômio, ao Sakeri Noinfoi, ao Shimar Antunes, ao Skylover, ao Siloku, ao Slopoki, ao Switch King, ao Desig21 e ao Vou Jogar. Muito obrigado por quem nos acompanhou hoje, foi bem divertido, foi bem louco. Eu cheguei sem plot nenhum pra essa aventura, basicamente, sem plot nenhum, resolvendo as coisas. E eu acho que tem continuação, já que não acabou a novela ainda. Eu não vou morrer, tá? Não vou morrer. Cara, tem até um movimento pra isso. A gente, eu não achei que nesse tipo a gente vai usar o movimento. Mas antes temos muitas revelações, aguardem o próximo capítulo. Muita coisa vai acontecer ainda. E muito obrigado e por hoje é só. Falou, valeu aí, pessoal. Valeu! Gente, valeu! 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 Valeu.